Bom dia, senhoras e senhores. É com muito prazer que o Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, através da Escola de Contas Conselheiro José Amado Nascimento, dá início, neste momento, ao segundo webinário do Tribunal. Esse webinário que é realizado, como eu disse agora há pouco, pela Ecojan, que é dirigida pelo conselheiro Carlos Pinta, SIS, que tem como coordenadora a doutora Carla e como supervisora a doutora Ana. Eu, de imediato, passo a palavra para o nosso diretor para as boas-vindas e recepcionar também os nossos palestrantes e convidados nessa plateia virtual. Bom dia, doutor Pino, eu passo a palavra. Bom dia, França, obrigado. Bom dia a todos. E eu quero dizer da satisfação do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, especialmente da Escola de Contas, que está sob nossa direção nesse momento, de receber tão ilustres figuras da inteligência sergipana que nós conseguimos reunir nessa manhã de terça-feira, que se prenuncia muito positiva para o esclarecimento, não apenas dos nossos servidores, que são os destinatários imediatos desse seminário, mas também dos nossos jurisdicionados, 40 órgãos estatais da administração direta e indireta, 75 municípios, entre os quais o da capital, também com um grande número de órgãos da administração indireta, e quero dizer a todos que há uma segura, mas muito justificada expectativa por ouvir cada um dos senhores no dia de hoje. Nós tentamos, na medida em que fosse isso possível, lhes permitir a liberdade absoluta para a escolha do tema e o enfoque que darão a cada um desses aspectos que nós vamos enfrentar hoje. Houve uma rearrumação necessária em função de uma necessidade de horário do professor Vitor Hollenberg, com a compreensão de que podemos contar com o desembargador Netônio Machado, que seria o primeiro expositor. Nós vamos ter doutor Netônio num segundo momento, por uma razão muito, muito especial e por uma razão também que tem a ver com essa nossa conversa hoje aqui. O professor Vitor Hollenberg, além de empresário da área do ensino, é presidente da de uma líder e presidente de uma instituição que congrega os líderes empresariais de Sergipe, que é o LIDE, e também membro convocado exatamente por sua expertise nessa área para participar em companhia do governador do estado e de outras importantes figuras da economia sergipana do comitê que cuida do reingresso de Sergipe na economia normal, ou no pós-normal que nós imaginamos que vai acontecer dentro de pouco tempo aqui conosco. Então, doutor Vitor, vai ter uma reunião com o governador e os outros membros do comitê às 11 horas. Foi necessário fazer esse remanejamento. Eu quero mais uma vez agradecer ao desembargador Netônio Machado, que houve uma troca de posições. Doutor Vitor vai nos falar em primeiro lugar, e depois o doutor Netônio Machado. E na sequência, como já estava programado, doutor Souza, professor Matheus e o professor e reverendo doutor José Lima Santana, que também terá essa função de concluir e trazer a última palavra nas exposições que nós vamos fazer hoje aqui. Quero lhes dizer da expectativa muito viva, não apenas com os jurisdicionados, mas também com a área dos corpos discentes, sobretudo do mundo universitário sergipano.
como é uma reunião de múltiplas faces, de múltiplas atividades, temos estudantes de todas as vertentes também que vamos informar, que vão se informar aqui, que vamos informando no decorrer do processo de desenvolvimento da nossa atividade. Já temos cerca de 90 inscritos para efeito de certificação, mas é natural que aos poucos vamos agregando novos assistentes, porque é absolutamente impossível fazer-se uma previsão, mas temos sempre mais de uma centena de assistentes pelo YouTube. Portanto, sejam os senhores muito bem-vindos, professor Vitor Hollenberg, desembargador Netônio Machado, professor Dr. Antônio Carlos Sobral Souza, professor Matheus Batalha Moreira e professor e reverendo Padre José Lima Santana, que nos honram tanto com suas presenças nessa atividade, que é uma atividade didática, mas, ao mesmo tempo, uma atividade na qual nós teremos a oportunidade de dirigir ao público sergipano, dirigir aos nossos concidadãos, dirigir àqueles que nos assistam e que possam depois ter acesso às gravações dessas conferências, dessas palestras que estão sendo feitas hoje aqui. E é o que eu almejo que seja feito, e certamente será, pelo que também de logo agradeço a todos e a cada qual, agradecendo também à presidência do tribunal, que disponibiliza o nosso sistema, ao pessoal especificamente da área tecnológica do tribunal, Dr. Miguel, Dr. Pedro, Dr. Kleber, e ao pessoal da nossa Escola de Contas, especialmente a doutora Carla Andrade e a doutora Ana Alice Freitas Costa, que está conosco aqui. Então, tenhamos uma boa manhã, e eu quero reiterar, sensibilizado, o nosso agradecimento pela aceitação a esse convite e, certamente, pelas magistrais aulas que teremos aqui de todos e de cada qual. Eu quero apenas informar que, antes de cada qual, eu gostaria de fazer uma pequena apresentação sobre o conferencista, mas Carlos França vai continuar nos dando a oportunidade de nos pronunciar no momento preciso. Volta a palavra a você, jornalista Carlos França. Obrigado, doutor Pina. Parabéns pela apresentação, né? Nós temos hoje, como o senhor já falou, nós grandes palestrantes. Eu só queria lhe pedir licença, doutor Pina, para comentar um pouco sobre pelo menos três dos palestrantes, né? O doutor Vitor Hollenberg, que será o nosso primeiro palestrante, a minha filha está aqui comigo, foi aluna dele, né? E brinca, e diz que eles brigavam na aula. E ela dizia que ela era uma excelente aluna e era uma excelente brigona, né? Lana Leite, minha filha, é advogada, graças a Deus, aluna do doutor Vitor. Estou lhe pedindo licença para essa observação, né? A observação também sobre aquele que cuida do meu coração, como cuida do senhor também, né? Que é o doutor Souza, professor É verdade. Souza. Eu acho que é uma honra para todos nós ter o doutor Souza cuidando dos nossos corações, né? Filho do nosso querido e saudoso professor José Carlos de Souza. E uma em especial ao nosso padre Zé Lima, grande poeta, que me presenteou com um poema lindo chamado A Lua Está Nua, né? Eu precisei, ele sabe que a causa foi muito justa, ele aí falou que esse poema era para mim, e depois então fez um outro, e ele deve estar rindo aí, daqui a pouco ele vai comentar. Mas lhe pedindo então mais uma vez, lhe agradecendo pela oportunidade, professor Pina, doutor Pina, nós vamos chamar o doutor Vitor, que é o nosso primeiro entrevistado, mas antes, o senhor falará um pouco sobre ele, sobre o doutor Vitor, doutor Castro. Um prazer, passo a palavra de novo ao senhor. Muito obrigado, jornalista Carlos França. Eu quero
de logo tocar no tema da economia e da ação empresarial, que é o tema do professor Vitor Hollenberg, presidente, como disse, de uma das mais produtivas e mais recentes também, mais jovens, associações empresariais de Sergipe, que é o LID, que congrega jovens e até empresários de mais idade numa pletora de atividades inclusive benemerentes mais recentemente, mas também em lives até internacionais, e foi a responsável por trazer aqui alguns dos mais importantes atores da economia sergipana. Nessa oportunidade, teremos o ensejo precioso de ouvir o jovem professor, que tem conciliado uma intensa atividade magisterial com a liderança do setor empresarial sergipano, na parte específica que lhe cabe, trazendo a Sergipe alguns dos principais protagonistas do cenário econômico, administrativo e político brasileiro. Inclusive o senhor vice-presidente da República, que aqui esteve, em Sergipe, para nos falar sobre as perspectivas do governo federal. É verdade que num ensejo anterior a esta pandemia. O palestrante é hoje um privilegiado ator do enfrentamento à crise sanitária. E teve reconhecida essa sua importância de líder empresarial e de professor, condutor de um curso de muita qualificação e de muito prestígio, e foi convidado pelo governo de Sergipe para participar do comitê gestor da retomada econômica da atividade pública e privada em Sergipe. Portanto, é a pessoa certa no lugar certo quando nós queremos ouvir do Dr. Vitor o prognóstico do que será esse resto de pandemia e o pós-pandemia na sua visão, que é a visão que ele tem levado ao governo de Sergipe, como fará hoje às 11 horas, logo e se desvencilhar desse compromisso aqui conosco, para o qual já está autorizado, porque nós sabemos da importância de sua participação na reunião que foi convocada pelo governador de Sergipe e que será realizada hoje às 11 horas. Portanto, com a palavra o Dr. Vitor Hollenberg, que é professor, como disse, líder empresarial e membro titular do Comitê de Retomada das Atividades Econômicas que o governo de Sergipe tem operado e que hoje dará um passo significativo na consecução de objetivos, que são os objetivos da sociedade sergipana. Portanto, seja muito bem-vindo, doutor Vitor, a palavra é sua. Bom dia a todos, que nos escutam e nos visualizam. Quero saudar o primeiro cumprimento, meu agradecimento a doutor Carlos Pina, pelo honroso convite de estar não só participando de um evento desse, doutor Carlos Pina, como também pela plateia que nos escutam e que nos assiste, e ao lado de colegas que, numa altura que é referência em tudo que já produziram para esse estado. Eu cumprimento o doutor Batalha, uma referência na educação, doutor Matheus Batalha, doutor Souza, referência nacional na medicina, um diamante da medicina aqui do estado de Sergipe, e, em particular, meus cumprimentos, um pouco da minha formação eu devo a esses dois senhores que estão na tela, na minha formação superior, um no primeiro período de Direito, doutor Zé Lima Santana, a que eu devo as honras e minhas saudações de poder, pela primeira vez na vida, estar honrando aqui um evento, participando com o senhor, e a um exemplo de ética, moralidade, referência jurídica no nosso estado, por tudo onde passou, doutor Netônio Machado, nosso desembargador, que fez história na área jurídica do nosso estado.
A todos os senhores, bom dia, e a todos que nos visualizam aí pela plataforma do YouTube, do Google Meet e também do Microsoft Teams. Doutor Pina, o que nós temos aqui hoje, no tema central dessa live que o Tribunal de Contas do Estado, através da escola, nos trouxe como tema central, estratégia para vencer a crise da pandemia. Estratégia para vencer a crise da pandemia. Na minha parte, ficou focado para medidas econômicas e protagonismo empresarial. Nós sabemos que no Brasil, o primeiro caso nós tivemos de Covid-19 em fevereiro de 2019, logo após o carnaval. E as medidas econômicas, do qual o tema eu vim falar, começaram a ser realizadas, tiveram iniciativa em março de 2020. Então, nós tivemos, repito, em fevereiro de 2020, o primeiro caso, e março de 2020, as primeiras medidas econômicas que vieram por parte do governo federal. Dentre essas medidas, o que o senhor ministro Paulo Guedes fez foi o que nós estávamos tendo pelo mundo, em alguns casos adiantados, como na França de Emmanuel Macron, nos Estados Unidos de Trump, na própria China, que é um regime diferente, não é democrático, mas estavam tendo já medidas econômicas lá no governo chinês. O ministro Paulo Guedes tentou adequar algumas medidas que estavam sendo realizadas lá e aplicar na nossa realidade aqui no Brasil. E que eu chamo a atenção para os senhores, e quero relembrar, dessas seguintes medidas que foram importantíssimas para salvar empresas e cidadãos no nosso país. Dentre as medidas, a MP 936, com a suspensão do contrato de trabalho nas empresas e a redução da jornada, a opção. Tivemos também a questão da própria do auxílio emergencial de R$ 600, uma coisa inédita no Brasil e que agora vai ser postergado pelos próximos mais 3 meses. Tivemos também o alinhamento do imposto de renda, de simples, financiamento do BNDES, o BB, o Pronambe, financiamento do Banco Nordeste para as empresas. Então, nós tivemos um pool de pacotes, tanto para os CPFs dos brasileiros e dos CNPJs das empresas brasileiras. Nesse pool, nesse amaranhado, nós temos uma realidade aqui em Sergipe. E qual foi a realidade aqui em Sergipe? De medidas econômicas que nós tivemos, tivemos algumas pontuais, adiamento de IPVA, de outros impostos por parte do governo do Estado, e tivemos também a inédita criação de uma linha de R$ 500 milhões, meio bilhão, para ajudar micros, pequenos, médios e grandes empresários no combate a essa crise da pandemia pelo Banesp, o Banco do Estado de Sergipe. Por que isso tudo foi um apanhado que nós tivemos em relação ao mundo? Porque na França de Emmanuel Macron, lá o presidente francês, ele deu um cheque de 1.000 euros para os cidadãos mais vulneráveis. Ele também criou pacotes, de um chamado pacote de desemprego parcial, onde chegava até 84% de subsídio para aquela empresa ser mantida por parte do governo, né? Cheques de 1.500 euros. Você vai para os Estados Unidos de Trump, medidas como taxa Selic, que foi reduzida de 1%, hoje está caminhando para 0,25%. Aqui o Banco Central brasileiro também fez isso. Hoje nossa Selic está em torno de 2%. O americano lá, os cidadãos americanos mais vulneráveis, receberam um cheque de US$ 1.000. Então, o que nós estamos fazendo no Brasil é praticamente replicando medidas que o mundo está aplicando, de acordo, repito, com a nossa realidade de PIB, com a nossa realidade populacional, enfim, de outros setores. O que nós vemos, de uma forma geral, dessas medidas econômicas, do qual faz parte aqui a minha fala, é uma certa burocracia. Uma burocracia e que ela é explicitada já por alguns veículos de comunicação na hora em que o empresário vai tomar dinheiro no banco. Isso eu estou falando a nível de governo federal e a nível também de governo estadual. Ora, meus caros colegas aqui desse evento que nós estamos participando e todos os que estão nos assistindo por essa plataforma Microsoft Teams e também pelo YouTube. Nós estamos tendo hoje uma grande dificuldade
de o dinheiro chegar lá na ponta, seja do BNDES, seja do Banco do Nordeste, seja do próprio Banco do Estado de Sergipe, para os empresários. E nós estamos num mês que vai entrar agora, a partir de amanhã, que é o mês 7, que é um mês que praticamente boa parte dos subsídios que foram aplicados por parte do governo federal estão terminando. E nós necessitamos, na verdade, muitos desses empresários ter capital de giro para renovar seu estoque, pagar fornecedores, inclusive honrar compromissos com investimentos, com funcionários que foram pegos de surpresa pela pandemia. Então, o que nós temos hoje feito, doutor Carlos, doutor Souza, doutor Netônio, doutor Batalha e doutor Zé Lima, o que nós temos feito hoje é focar numa diminuição dessa burocracia para fazer o dinheiro chegar ao micro, ao pequeno empresário que é responsável por 60, 70% do emprego nesse estado e no país. E isso está tendo, infelizmente, uma dificuldade muito grande. Então, essa é uma das nossas plataformas que nós estamos tentando viabilizar. Já existe linha de crédito, lógico, já estão sendo fornecidas tudo, mas há uma dificuldade muito grande. A cada 10 empréstimos, um é concedido e 9 não consegue. Então, esse é o primeiro ponto de foco que nós temos. Em relação ao que nós temos também de medida econômica para ser pleiteada pelas nossas autoridades locais, é em relação aos municípios. Vemos muito, visualizamos muito, doutor Carlos, ações do governo federal, do governo estadual e medidas econômicas, do qual eu vim falar hoje aqui para os senhores. Mas não estamos vendo iniciativas municipais no nosso estado de subsídios fiscais, até mesmo de um questionamento sobre IPTU, IPTU de empresas, IPTU de CPF. Inclusive, um desembargador nosso tentou dar uma liminar, mas foi vencido no Supremo Tribunal Federal, para prorrogar o IPTU, para ter incentivos. E isso nós não estamos vendo essa visualização no nosso estado em relação a essas iniciativas municipais em relação às medidas econômicas. Então, fica um apelo e uma sensibilidade aí, principalmente nesse semestre que inicia, esse segundo semestre, se porventura nós teremos essa novidade aí em relação tanto aos empresários quanto aos cidadãos sergipanos que precisam de um fôlego para poder reorganizar suas finanças pelo surto que nós tivemos em relação a essa crise. Só que nesse tema que o senhor passou e que me convidou sobre medidas econômicas, nós temos também uma outra página que é muito importante falar, que é o protagonismo empresarial. Nesse protagonismo empresarial, doutor Carlos, nós tivemos aqui em Sergipe uma particularidade em que o doutor Souza, ele é testemunha desde o dia 19 de março, dia de São José, que foi o lead ter a iniciativa em Sergipe de, antes de pensar em qualquer coisa de lucro dos seus filiais, das suas empresas, medidas econômicas, pleitear alguma coisa para os empresários, nossos filiados botaram a mão no bolso, inclusive outros filiados que não estão em Sergipe, mas investem em Sergipe, como é o grupo João Carlos Paes Mendonça, botar a mão no bolso e tomar iniciativa para comprar ventiladores mecânicos, que graças a Deus chegaram ao estado, metade dessa quantidade, está chegando a metade na próxima semana, vindo diretamente da Alemanha, para contribuir com a estruturação da saúde do nosso estado, tanto para o hospital cirurgia, quanto para o HU, hospital universitário, que são duas unidades hospitalares de referência e seriedade em nossa cidade. Então, o nosso protagonismo empresarial começa nessa crise a partir de março de 2019, coincidentemente, dia 19 de março, no dia de São José. Nós fizemos uma campanha durante mais ou menos 15, 16 dias, uma dificuldade para se descobrir fornecedor, o Brasil todo já fechado com fornecedor, tivemos que partir para contatos internacionais, saber se realmente a empresa ia faturar certinho, se ia chegar no dia correto, arrecadar dinheiro dos empresários. Diga-se de passagem, o LID teve a iniciativa, mas outras entidades empresariais aderiram ao movimento também, como Federação do Comércio, ABAD, dentre outras entidades que se somaram para poder
chegar ao nosso Estado uma ajuda para a estruturação do setor da saúde. O que nós temos hoje de realidade, doutor Carlos, o que nós temos hoje aqui visível, de forma prática, é um sofrimento de setores, né? Eu acho que esses são os mais explícitos para Sergipe, que eu peço permissão para citá-los. As companhias aéreas, apesar de não ter nenhuma sergipana, nós temos empregos nos aeroportos, enfim, dessas companhias que estão ligadas a companhias aéreas, que estão sofrendo de uma forma assustadora. Os hotéis de Sergipe, é triste passar na orla de Atalaia e ver aquela paisagem que se encontra, os restaurantes, os shopping centers, as academias, o varejo de rua e os informais. Todos foram afetados, esses muito mais. Até empresas que a gente pensa, hospitais, estão tudo lotados aí, mas os hospitais foram afetados, clínicas foram afetadas, faturamentos perdendo mais de 50%. Aí o cidadão pergunta, mas como? Está afetado se está lotado? Porque geralmente não existe o mesmo valor agregado no que se tem de insumos e de outras coisas mais, que são cirurgias eletivas, no dia a dia de um hospital, para que hoje nós estamos enfrentando uma realidade de tratamento totalmente diferente. Então, acaba até mesmo sendo afetado. Escolas são afetadas, a minha área, educação, universidades, vai começar aí o segundo semestre, com quais vestibulares, com quais perspectivas, quando volta a aula presencial? A previsão é de 70%, doutor Carlos, na queda de matrícula das universidades para o próximo semestre. Então, não tem aquele setor. O que menos está sofrendo, aí diga-se de passagem, eu concordo com o nosso Estado, é o agronegócio. Esse está sofrendo menos, mas existe uma cadeia do agronegócio ainda que pode estar sofrendo em relação às safras. Por exemplo, a laranja sergipana até hoje não se recuperou em relação ao que nós tínhamos aqui, porque depende de vários outros fatores, mas ainda é o menos afetado o setor do agronegócio no nosso Estado. Eu chamo a atenção, né, e sendo disciplinado com o meu tempo aí de 20, 25 minutos na minha fala, eu chamo a atenção para o que algumas empresas vêm fazendo no nosso Estado, que é a questão da inovação através de delivery, através de ensino digital, através mesmo de serviços personalizados, indo em casa. O que nós temos hoje é o que é testemunha aqui nesse evento, é o que não se pensava antigamente. Para fazer um evento desse, nós teríamos que ter um auditório, e hoje nós estamos tendo uma plataforma que começou pelo Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, está se multiplicando, daqui a pouco nós vamos ver aí uma infinidade. Então, esse tipo de atividade, o home office, veio para ficar também. Agora, o que eu acredito é que isso tudo é complemento. O olho, a telemedicina, que o doutor Souza sabe muito bem disso, vai ter um salto grande depois dessa pandemia. Mas aquele contato olho no olho, aquele aperto de mão, aquele abraço, aquela transmissão do conhecimento ao vivo, isso não vai ficar para fora. Isso, essa pandemia toda, essas inovações tecnológicas, repito, eu acredito muito que vai ser complementar. E onde é que está o protagonismo empresarial? O protagonismo empresarial caminha junto, nesse momento de união, com o governo do Estado. Por quê? Doutor Carlos, é muito importante o que o senhor falou no final da sua fala. Estamos chegando a um período de platô da pandemia ou de pico nas próximas semanas. E o que é que nós vamos ter daqui para frente? Quais são os cenários que nós vamos ter daqui para frente? E aí eu chamo a atenção e peço a todos que estão nos assistindo que gravem e observem o que eu vou citar agora, que acredito que são as saídas para o estado de Sergipe. Saídas essas que devem ser iniciadas pelo governo atual e complementadas pelos próximos governantes nos próximos 10 anos. Sergipe precisa criar novas matrizes econômicas.
Não temos mais como sustentar o Estado, não temos mais como sustentar as empresas, não temos mais como sustentar a nossa economia no que nós vivemos no século XX e início do século XXI. Ou nós vamos começar a plantar agora novas matrizes econômicas de forma definitiva, ou nós vamos sair, doutor Carlos, mais afundados do que já estávamos em 2019. Porque não é passar uma borracha atrás do que nós tínhamos. Nós estamos vivendo uma crise violenta no estado de Sergipe. E essa pandemia, ela veio, na verdade, trazer uma padrical. Então, como é que nós vamos renascer das cinzas agora? E o que é que eu peço para que os senhores tenham atenção a essas quatro matrizes econômicas? Algumas já são lutadas, são lutas históricas, mas que, na verdade, não foram concretizadas para valer. Eu chamo a atenção, em primeiro lugar, o mundo sabe que o Brasil vai ser o maior fornecedor de alimentos para a União Europeia, para os Estados Unidos e para a Ásia. É fato. O Brasil vai alimentar o mundo. E para sustentar esse agronegócio, onde é que se encaixa Sergipe, doutor Carlos? Nós temos aqui no Hemisfério Sul a maior reserva de potássio para produzir fertilizantes e ser um insumo fundamental para essa pujança do agronegócio. No passado, brigas vergonhosas de prefeitos municipais afastaram investidores no passado, vergonhosas, tristes, se contassem piadas para a história de Sergipe e que afastaram os investidores. E que foi retomado agora por um senador, recentemente, em artigo, o senador, na época, Eduardo Amorim, na luta aí pela Fafem, diga-se de passagem, doutor Albano Franco, que lutou bastante por isso. Agora nós vemos com a cadeia do gás, com os deputados federais atuais e também o governador lutando por essa cadeia do gás, com o fechamento aí da Fafem, precisamos urgentemente um mutirão, deixar de lado os 8 deputados federais de disputas locais, os senadores, os 3 senadores, deixar de disputas e regionalismos locais, e os 11, a bancada com o governador, bater pé lá no governo federal para, de uma forma definitiva, começar essa exploração do potássio em Sergipe. Isso é um discurso que eu estou colocando. Nós temos que aproveitar um momento de um governo que preza pelo nacionalismo, pelo patriotismo, e não é uma atitude mais patriótica, mais nacional, do que explorar o potássio, os fertilizantes de Sergipe, que vai contribuir para a cadeia nacional do agronegócio. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, doutor Carlos, de uma matriz que eu defendo de uma forma muito importante aqui no nosso estado, é a questão do turismo de eventos. Turismo de eventos nós temos que ter. Olha, temos uma praia linda, temos uma praia com águas quentes, maravilhosa, mas nós não vamos brigar com a Alagoas e com a Bahia, com Pernambuco. A escala internacional é outra. Daqui que a gente vai gastar dinheiro nisso, nós vamos queimar a etapa. Agora, turismo de eventos, o sergipano sabe fazer melhor. É um SIC que está sendo reconstruído. São os contatos. Um exemplo que eu acabei de falar é um doutor Souza, que está aí, que pode trazer vários e vários eventos nacionais e internacionais para o nosso estado na área de saúde. É o senhor que eu peço licença, que eu digo sempre, é o nosso ministro das Relações Exteriores de Sergipe, com seus contatos que o senhor tem pelo Brasil todo, de vender Sergipe para eventos, seja na área jurídica, seja na área empresarial. Acho que Sergipe deve ter essa vocação, turismo de eventos, e dá para ter esse nicho. Terceira matriz econômica que Sergipe deve ter, se chama fruticultura. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Canal de Xingó, Canal Dois Irmãos, quanto tempo, desde que eu nasci na maternidade, eu ouço falar isso e nunca sai no papel. É uma vergonha. Nosso estado tem 22 mil quilômetros. A gente pegar aqueles 5 mil quilômetros quadrados que envolve Canindé, Porto da Folha, Poço Redondo, Glória,
e transformar aquilo ali jorrando água para colocar ali 3, 4 tipos de frutas. 3, 4 tipos de frutas para exportar para o mercado com todas as certificações de qualidade. Não falta isso, o Japão quer fruta, a União Europeia quer fruta, e nós não podemos deixar, com todo respeito, Petrolina. Nossos irmãos aqui pernambucanos faturando só isso. Sergipe tem esse potencial. Fruticultura é extremamente importante para o nosso estado. Diversifica a nossa matriz, tão dependente de laranja, açúcar e milho, e gera valor agregado. Se o senhor observar o valor de uma fruta no mercado internacional e o que se dá de valorização ao milho, o disparate é grande, é enorme. Então, isso vai gerar valor agregado. Aí se cria cadeia de sucos no próprio estado também, se quiser aumentar também mais valor nessa exportação. E uma última matriz econômica, que eu acho extremamente interessante no nosso estado, que é a questão, sem sombra de dúvida, desse novo investimento que nós vamos ter aqui, que é do saneamento básico. Eu sou defensor. E aí, doutor Carlos, não sei como se faria uma lei dessa, mas é urgente, é necessária a privatização da DESO. E esse dinheiro seja amarrado, seja um dinheiro de Estado e não de governo, seja amarrado para incendiar o Estado de infraestrutura. Quanto é que vale a DESO hoje? Se for vendido agora, 700 milhões, 800 milhões. E vale muito mais. Esperar o momento certo, o momento de mercado, a DESO vale hoje entre 1 bilhão e 500 milhões de reais. Esse dinheiro, para investir em infraestrutura no estado, são 22 mil quilômetros quadrados. O aeroporto coloca uma pressão, bota uma emenda lá no aeroporto para 50, 100 milhões ser de recursos próprios. Uma rodovia principal da fruticultura até o nosso porto, colocar uma outra coisa importante para nós, hidrovias aqui, aproveitando determinados canais de rio para o transporte. Eu acho que Sergipe tem um privilégio de ter apenas uma área pequena, dá para ser um exemplo em infraestrutura. E quando você estimula a infraestrutura, você está estimulando uma cadeia importantíssima, que é a construção civil. Essa cadeia é interessante para a retomada do nosso crescimento. Não há mais espaço para que essa década a gente fique dependente apenas de recursos do governo federal. É necessário criar essas matrizes econômicas e, repito, o papel do Estado na privatização com esse dinheiro arrecadado, não para pagar dívida, para ser investido 100% na infraestrutura. E com infraestrutura, nos próximos 5, 6 anos, os chineses vão vir para cá, os americanos vão vir para cá. Sabe por quê, doutor Carlos? Sabe por quê, doutor Souza? Sabe por quê, doutor Netone? Sabe por quê, Souza Lima? Sabe por quê, doutor Matheus Batalha? Porque Sergipe tem uma coisa que o Nordeste inteiro não tem: ativos baratos. O metro quadrado aqui em Sergipe é mais barato que o alagoano, que é mais barato que o pernambucano. E o chinês não sabe disso. O americano não sabe disso. E quando você pega um estado com uma boa infraestrutura, rasgado da melhor forma e qualidade, nós temos espaço competitivo, com mais vantagem em relação aos outros estados do Nordeste. É disso que nós precisamos, de foco, com novas matrizes econômicas e com dinheiro suficiente para investir em infraestrutura. E o dinheiro, a gente não pode depender de governo federal. A gente tem que tomar nossas iniciativas. E a nossa iniciativa começa de uma forma necessária com esse novo investimento que vai jorrar de investimento no saneamento básico, com uma privatização responsável, não aleatória, queimando nosso patrimônio, da DESO, para que nós tenhamos fundos necessários para retomar, nessa década que se inicia, a economia de Sergipe. Nós não podemos ficar um passo atrás do Brasil. Eu agradeço, doutor Carlos, são 10h46, eu estou aqui na empresa agora, vou pegar o carro voando para ir para essa reunião lá com o governador. Agradeço também a oportunidade de, se possível, eu ter a fala de doutor Carlos, doutor Souza, doutor Netone Machado, doutor Matheus Batalha, porque eu faço questão, doutor Carlos França também, de poder assistir e, porventura, disponibilizar o meu e-mail para qualquer
participante que está aí no YouTube, na plataforma Google, Microsoft Teams, poder estar esclarecendo qualquer tipo de dúvida. Eu me sinto muito honrado e agradeço bastante essa participação nesse evento, Belo. Um bom dia a todos. Tupim, eu quero agradecer e liberar, claro, o doutor professor Vitor Hollenbeck, porque ele está com o horário já bem apertado, mas quero agradecer, Vitor, suas referências e quero agradecer a qualidade da sua apresentação. Muito obrigado. Eu volto a palavra a doutor França. O senhor está liberado, doutor Vitor. Doutor Carlos Pina, antes de devolver a palavra ao senhor para o nosso próximo palestrante, eu gostaria de registrar a presença do Grupo de Pesquisas de Direito Público, Educação Jurídica e Direitos Humanos, da Contemporaneidade, do CNPq e da UNIT, que é liderado pela doutora, professora doutora Patrícia Verônica, que também é nossa diretora técnica, e que está com seus alunos aqui assistindo. Então, registrar e agradecer a presença da professora doutora Patrícia Verônica, que parece-me que temos boas notícias, o senhor vai nos falar sobre isso daqui a pouco. Eu passo então a palavra ao senhor, doutor Pina, para o nosso próximo palestrante. Senhoras e senhores que nos assistem, o tema da doutrina jurídica, da legislação e jurisprudência produzidos para ou durante a fase da pandemia é que, em parte, nos move para ouvir o desembargador Netônio Machado. É de grande importância o tema entre nós, que exercemos o controle da administração pública ou que exercemos a administração pública, além de ser fundamental para todos os servidores e agentes públicos e privados que operam os meios de enfrentamento à crise sanitária. Para discorrer sobre esse tema, temos a honra de receber, pela primeira vez na nossa Escola de Contas, o desembargador Netônio Bezerra Machado, magistrado aposentado do Tribunal de Justiça de Sergipe, que conhece profundamente a vida jurídica em sua mais ampla expressão, pois foi, antes, advogado de muito sucesso, na sua banca particular e na atividade de advogado do Banco do Brasil, e atuou durante muitos anos também como magistrado de carreira, chegando ao ápice da sua atividade de magistrado, atuando no Tribunal de Justiça de Sergipe. Ligam-me ao embargador Netônio, além de relações pessoais que herdei de meu pai, seu colega, embargador Xavier de Assis, eu sou admirador permanente do desembargador Netônio Machado, a quem tive o descortino de convidar para nos falar, e é a ele que vamos ouvir agora, desejando a todos o que faço sempre antes de passar a palavra ao conferencista. Que tenhamos uma boa aula. Muito obrigado. Carlos Pina, eu creio que nós estamos tendo algum problema com o sinal do desembargador Netônio. Nesse momento, tenho certeza que o Pedro Silva Neto está verificando para que possamos, então, dentro de poucos instantes, ouvir, então, a palavra do doutor Netônio. Para recebê-lo. Só um minuto, doutor Pina. O sinal de doutor Netônio está ok, tanto que o áudio dele, tanto o áudio como o vídeo está aberto.
Eu acredito que o volume dele esteja baixo, ele não esteja nos escutando. Doutor Netônio? Alô. Pronto, ele acaba de entrar. Seja bem-vindo, doutor Netônio. Bom dia a todos. O som está chegando aí? Está perfeito. Pode prosseguir. Eu quero dizer inicialmente da minha satisfação em participar deste evento que já se iniciou com o pronunciamento do Dr. Vitor Hollenberg, jovem empresário, que fez uma análise, ao que me parece, muito consistente, principalmente no que diz respeito à necessidade de novos paradigmas a orientarem a conduta não só dos governantes do nosso Estado, como da própria classe empresarial, com a assimilação desses novos tempos pelo cidadão sergipano. Eu quero trazer para essa plateia, para esses espectadores que estão a nos ouvir e a nos ver, alguns aspectos que eu considero muito importantes do ponto de vista da compreensão do direito, notadamente da compreensão da Constituição, para que contribuam no sentido da adoção de posturas realmente consistentes e conscientes em relação às medidas que serão necessárias adotar, partindo do pressuposto dos valores constitucionais que, muito oportunamente, embora a custo altíssimo, essa pandemia terminou por nos provocar essa instigante necessidade da compreensão da dimensão humana do cidadão, dessa dimensão do sentido mais profundo, amplo, prospectivo e horizontal do que seja a fraternidade. A propósito disso, eu farei algumas incursões em dois trabalhos extraordinários desenvolvidos em livros que foram lançados recentemente. Um, pelo eminente ministro Carlos Brito, prata da casa, e eu não diria nem prata, eu diria brilhante da prata da casa, cujo título da sua obra é Humanismo como Categoria Constitucional, e também o livro do eminente professor e procurador do Estado de Sergipe, procurador de Justiça, o doutor Carlos Augusto Alcântara Machado. Esse livro tem o título de A Fraternidade como Categoria Jurídica. Para haver uma interpretação da Constituição mais afeita à visão desses dois valores, humanismo e fraternidade, que parecem se confundir, mas não se confundem. Humanismo no sentido de uma
super significância da pessoa humana, que pelo fato de ser humano traz em si um super valor que deve ser considerado sempre, que é o valor da dignidade da pessoa humana, tal como se vê no inciso 3º do artigo 1º da Constituição. Sob esse aspecto, a gente há de conceber que, ao analisar as relações humanas, sem compreender essa grandeza axiológica, essa extraordinária característica reservada e preservada em sua dimensão maior pelo homem no sentido universal, sem essa percepção, as coisas ficam mais difíceis e a Constituição, essa nossa Constituição de 88, ela termina por ser apenas um indicador e não um elemento que tem autoridade e impõe a compreensão desses valores e o respeito a esses valores na interação entre os indivíduos e na elaboração da própria Constituição. Sem perder de vista circunstâncias próprias do indivíduo que devem também ser humanamente consideradas do ponto de vista da aplicação da lei, do ponto de vista da elaboração da lei e do ponto de vista do olhar que se deve lançar sobre qualquer aspecto de conflito de interesses, sempre considerando a grandeza do elemento valorativo de dignidade humana. Ao falar dessas circunstâncias em seu livro, o ministro Carlos Brito, no seu Humanismo como Categoria Constitucional, ele chega a lembrar o filósofo espanhol José Ortega y Gasset, como referência para que se leve em consideração a importância das circunstâncias na apreciação das condutas nas relações humanas. Gasset chegou a dizer que eu sou eu e minha circunstância, e se não salvo a ela, não salvo a mim. E o professor Carlos Brito, em seu livro, usou um neologismo para se referir a esse aspecto orteguianamente considerado, em razão do Ortega. E invoca também Fernando Pessoa, quando, ao transcrever parte de um poema do poeta lusitano, discorrendo sobre a nobreza do caráter, uma das características da criatura humana, o poeta diz: para ser grande, ser inteiro,
só todo, ser todo em cada coisa. Bom enquanto és, no mínimo que fazes. Assim, em cada lago, a lua toda brilha, porque alta vive. Pois bem, e aí, falando sobre a governabilidade, parecendo que nessa época ele estava antevendo essa instabilidade que nós estamos vivendo, uma instabilidade emocional, uma instabilidade econômica, uma instabilidade política, que recebe o trágico contributo dessa terrível pandemia do Covid-19. E aí ele passa a falar sobre a governabilidade humanista. Nesse falar sobre a governabilidade humanística, o nosso ministro e constitucionalista Carlos Brito chega a dizer que o que interessa mesmo ao povo, à economia, à nação e ao poder judiciário, é essa governabilidade que, tornada uma praxis, corresponderá ao clímax do humanismo e da democracia de três vértices. Ao falar dessa democracia de três vértices, sem dúvida, ele está se reportando ao aspecto da igualdade, da liberdade e da fraternidade. Porque não basta uma igualdade meramente formal. Nós precisamos de uma igualdade, ao menos de oportunidade, como ponto de partida, que alcance a todos. É nesse sentido que ganha relevo a teoria ou a doutrina do aspecto humanista ou do humanismo como categoria constitucional. Lembrando que a compreensão aí de humanismo extraída do sentido lançado como princípio fundante da República Brasileira, lá no inciso 3º do artigo 1º da Constituição, ela chega a sugerir ou quer convencer da mudança de uma mentalidade, passando para um novo patamar de otimização do reconhecimento e das tratativas a serem desenvolvidas no plano das políticas públicas governamentais e no plano das relações individuais, para a afirmação da dignidade da pessoa humana. Pessoa humana que, só por ser pessoa humana, guarda dentro de si, por mais decaído que seja esse indivíduo, uma reserva de grandeza interior, uma reserva de sentimentos nobres, uma reserva de dignidade que, por mais decaído que ele seja, essa reserva estará sempre presente na sua ambiência interior. Então, é preciso que se compreenda, ao ler a Constituição, é preciso que se compreenda, ao elaborar as leis, é preciso que se compreenda, ao cumprir as leis e ao fazê-las cumprir, função do
Poder Judiciário, essa ressignificação, que na realidade sempre esteve latente na compreensão da dimensão da dignidade da pessoa humana. Por outro lado, quando o eminente procurador e professor doutor Carlos Augusto Alcântara Machado lança o seu livro sobre a fraternidade como categoria jurídica, essa doutrina, que é recente no mundo inteiro, sob essa perspectiva, porque a Constituição, ela vem falando em fraternidade, ela vem falando em solidariedade, mas essa solidariedade, já no gancho da dignidade da pessoa humana, ela tem que ser entendida como uma solidariedade que transcende os limites das relações individuais. Essa solidariedade, ela se alça a um patamar mais nobre, mais humano, mais intenso do que o da mera solidariedade individual. Ela se alça a esse patamar superior na medida em que entende como solidariedade não apenas esse dever solidário de um indivíduo em relação a outro, ou em relação apenas a um grupo. Mas ela parte do princípio de que, sendo todos nós, independentemente das regiões onde nascemos, independentemente dos credos religiosos ou não que confessamos, independentemente de sexo, independentemente de qualquer característica identitária de um indivíduo ou de grupos, na realidade, a fraternidade concebe a solidariedade com uma dimensão universal. Somos todos solidários porque somos todos produto de uma irmandade que está presente em todos aqueles que habitam o nosso planeta. Essa noção de fraternidade, ela vem sendo referida muito sutilmente em alguns dispositivos da Constituição, mas desde a declaração francesa já se falava, em 1789, em uma triangularidade de igualdade, de liberdade e de fraternidade. E nessa noção de igualdade e fraternidade, nós vamos encontrar também na declaração dos direitos
do homem e do cidadão lá da França, esse direito à liberdade, à propriedade, à segurança, inclusive à resistência à opressão. E já em 1948, na Declaração Americana dos Direitos, Deveres do Homem, nós vamos encontrar, na inspiração do direito natural, a expressão que está dita e consagrada no seu artigo 1º, no sentido de que todo ser humano tem direito à vida, à liberdade e à segurança da pessoa. Inspirada no direito natural, consagrava essa declaração a noção de que todos os homens nascem livres e iguais em direitos e em obrigações, já que são dotados pela natureza de razão e consciência. E por isso mesmo, a necessidade de convencê-los de que devem proceder fraternalmente uns com os outros. Diz ainda o professor Dr. Carlos Alcântara Machado, numa síntese muito perfeita do que vem a ser no sentido humanístico, ou no que deva ser no sentido humanístico, a concepção de fraternidade. E ele se vale aqui de uma formulação sintética, porém super esclarecedora, do jurista e professor Dr. Ingo Wolfgang Sarli, lembrando que atualmente os direitos de fraternidade trazem como nota distintiva o fato de se desprenderem, em princípio, da figura do homem indivíduo como seu titular, destinando-se, neste desligamento, à proteção do grupo ou de grupos humanos, família, povo, nação, caracterizando-se, consequentemente, como direitos de titularidade coletiva e difusa. Enquanto lá no sentido meramente de solidariedade tradicionalmente considerado, o titular desse direito era individual, a noção de fraternidade transplanta e amplia esse conceito de fraternidade, conferindo a titularidade desse direito de fraternidade, não mais para o indivíduo isoladamente, mas para a grupos, para povos, para nações, independentemente das suas inclinações ideológicas, independentemente das suas confissões religiosas, porque deriva essa noção de fraternidade, deriva daquela matriz constitucional da dignidade da pessoa humana. Então, sobre esses dois enfoques,
me parece que fica mais fácil entender como, por exemplo, os estudiosos do direito e os tribunais superiores, notadamente o Supremo Tribunal Federal, vem prolatando decisões que surpreendem, muitas vezes, aqueles que concebem, em grande parte equivocadamente, uma atuação jurisdicional à margem da Constituição. Nessa fase crítica em que estamos vivendo, da pandemia, como que houve um vocativo para que as pessoas se detivessem mais nessa apreciação dos fatos interpretados, das decisões, se detivessem mais sobre esses aspectos principiológicos que abrem mais o diafragma da mentalidade de quem julga ou de quem estuda o direito para uma interligação compreensiva entre o fato que está sendo, ou os fatos que estão sendo analisados, e a diretriz fundamental traçada pela Constituição nos seus princípios, e, às vezes, até expressamente, eficientes para afastar algumas dúvidas. Me deterei um pouquinho aqui acerca da grande polêmica que se estabeleceu com essas medidas de isolamento social em razão da pandemia. Não foram poucos os grupos, inclusive, às vezes, até de alguns operadores do direito, a entenderem que haveria uma lesão ao princípio da liberdade de locomoção proclamado no inciso 15º do artigo 5º da nossa Carta da República, onde se diz e se assegura a todas as pessoas, em tempo de paz, a possibilidade de se locomoverem no território nacional. Pois bem, e aí alguns diziam que quando nos obrigavam a uma quarentena, a um confinamento, na realidade, essa imposição carecia de suporte constitucional, porque limitava a liberdade de locomoção que a Constituição garante. Ora, é preciso primeiro se entender que mesmo os direitos fundamentais, eles não são absolutamente absolutos. É preciso se entender que todos os direitos, inclusive os fundamentais, eles só são absolutos na medida em que realizam os fins para os quais foram criados. E aí é preciso, então, fazer uma análise mais sistemática e teleológica da Constituição para verificar que, logo ali,
no inciso 3º do parágrafo 1º, nós temos a noção de que deveremos ter, digo, no artigo 3º da Constituição, no seu inciso 1º, como princípio fundamental, a Constituição inclui a perspectiva de uma sociedade livre, justa e solidária. Então, já vamos partindo aqui para o aspecto da solidariedade. Se estamos pensando na solidariedade, e a gente vai encontrar ainda no inciso 4º do artigo 3º, a promoção do bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Então, essa noção de fraternidade, tal como concebida atualmente, e o fez muito bem o professor Carlos Augusto, ela tem que ser analisada sob um aspecto de prospecção maior, de maior amplitude e engajamento com a vontade da Constituição. Então, nós vamos lá para o artigo 196, que trata da saúde na Constituição, onde está escrito que a saúde é direito de todos, dever do Estado, garantido mediante políticas sociais e econômicas que visem redução de riscos. Pronto. Então, quando a gente encontra aqui o reconhecimento de que é necessário haver políticas públicas de redução de riscos, nós estamos, sem dúvida, a conceber, dentro dessa visão de proteção à saúde, dentro dessa visão de solidariedade, dentro dessa visão de fraternidade, a medida a ser adotada para proteger de risco outros cidadãos, outras pessoas, ela se inscreve como um respeito à dignidade humana e como uma materialização desse conceito de fraternidade. E aí alguns diziam, mas não existe lei, já que o artigo 5º da Constituição diz que ninguém é obrigado a fazer o que a lei não estabelece, o que não está previsto na lei. Ora, a lei 13.979, que é de junho, aliás, que é de 6 de fevereiro deste ano, voltada exatamente para as medidas que poderão ser adotadas para o enfrentamento da saúde, para o enfrentamento de emergência de saúde, ela prevê entre as medidas a serem legitimamente adotadas pelas autoridades públicas, o isolamento, a quarentena, a determinação de realização de exames médicos, testes laborais, etc. De tal maneira, se conferiu importância às necessidades
efetivas dentro de um cenário real, e não ideal, mas é um cenário real, de modificar, inclusive, dispositivos intocáveis até então, como previsto no artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei Complementar 101, que teve modificados vários dispositivos para possibilitar essa realização efetiva de, se não findar com a tragédia, por enquanto, do coronavírus, pelo menos socorrer as pessoas que, em função dessa pandemia, estão carentes de recursos financeiros, carentes de recursos médicos, de aparelhamento. E aí se liberou, inclusive, a possibilidade, várias possibilidades que antes eram impossíveis de ser materializadas, reconhecendo o estado de emergência em que nós nos encontramos. Várias legislações, várias portarias, várias medidas provisórias foram implementadas, e aí se registre a solidariedade, a compreensão dos três poderes, seja do próprio executivo, seja do legislativo, seja do judiciário, no sentido de agilizar o mais eficientemente possível a implementação dos estatutos próprios e exigidos para cada situação, ou das decisões de que dependiam a efetivação de algumas medidas para se realizarem. Então, dentro desse espaço que me coube, eu acho que até ultrapassei já um pouco. Encerro aqui minha breve exposição, agradecendo a oportunidade de participar desse encontro de ilustres juristas, médicos, profissionais da área privada, que, sem dúvida nenhuma, enriqueceram esta manhã com seus opinamentos, com seus esclarecimentos. Muito obrigado. Eu agora passo a palavra ao Dr. Carlos Pina para os agradecimentos ao nosso palestrante. Muito obrigado, professor, e agora professor de todos nós, desembargador Netônio Bezerra Machado, que enfoca esse lado positivo, esse lado humanamente desejável da solidariedade, do humanismo, que foram tão bem destacados em obras dos eminentes sergipanos Carlos Augusto Aires de Freitas Brito e o doutor Carlos Augusto Alcântara Machado, ambos professores da Universidade Federal de Sergipe, proficientes professores, mas, sobretudo, o doutor Carlos Brito, muito ligado ao Tribunal de Contas, onde pontificou durante longos anos como procurador de contas, que nos honrou tanto com a sua ida para o Supremo Tribunal Federal, e que é, sem dúvida nenhuma, um dos maiores conhecedores do sistema de contas públicas do Brasil. Hoje nos atende sempre que necessário no esclarecimento, sobretudo das dúvidas constitucionais. Eu quero agradecer ao doutor Netônio Machado. Não foi surpresa que ele desenvolvesse tão bem, tão
profícuamente o tema que lhe foi proposto e desejar que, de futuro e muito em breve, Dr. Netônio volte à nossa escola, onde estreou hoje, para nos ministrar lições como a que foi ministrada agora. Muito obrigado, desembargador. Agora, quero anunciar é a palavra do professor Dr. Antônio. Doutor Carlos, não. Antes que o senhor anuncie o doutor Antônio Carlos Souza, eu gostaria de pedir licença para registrar com muita satisfação as presenças do doutor Anderson Nascimento, presidente da Academia Sergipana de Letras, da qual o senhor também faz parte, enquanto acadêmico, o também acadêmico doutor Jorge Carvalho Nascimento, além de outros acadêmicos, doutor Pina, que estão participando também, mandando mensagens através do YouTube. Registrar também a presença da SOBRAMES, que é a Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores, cujo presidente é o sergipano doutor Lúcio Prado Dias. Agradecendo essas presenças, doutor Pina, eu devolvo a palavra ao senhor para convidar o nosso próximo palestrante, doutor Souza. Você me faz reparar uma falha que eu ia cometendo. Eu quero cumprimentar a professora Patrícia Verônica, seus alunos, os meus queridos confrades, presidente Anderson Nascimento, presidente da Academia Sergipana de Educação, professor Jorge Carvalho do Nascimento, também cumprimentar o confrade da Academia Sergipana de Letras, o médico e humanista sergipano Lúcio Prado Dias, que nos honra tanto com a sua audiência, e dizer que isso tudo decorre de uma divulgação que foi feita ontem, quando nós ouvíamos uma palestra do professor, doutor, padre Zé Lima Santana, na Academia de Letras, na sessão ordinária que fazemos lá às segundas-feiras. Mas, doutor Souza, que também faz parte da academia e que também estava ontem nessa sessão, é o nosso conferencista de agora. O tema da saúde, e é isso que eu gostaria de registrar, é a própria centralidade desse nosso encontro de hoje. Porque é da saúde que se cuida, é da saúde que nós tratamos diante dessas angústias do tempo de pandemia que vivemos e sobre o qual teremos a explicação, certamente esclarecedora, mas muito mais tranquilizadora, que é o que sempre acontece quando eu converso com o doutor Souza, sobre a COVID, o vírus COVID-19, a pandemia deste vírus, que vai ser o tema da sua explicitação. A sua conferência terá o tema geral de como enfrentar a pandemia, mas tem um título específico que é Entendendo o COVID-19. Doutor Souza, é uma eminência como médico, como professor de medicina, como acadêmico em várias academias, não apenas médicas, mas também de letras e de educação, que tem nos brindado com muita frequência com artigos em jornais de Sergipe e de fora de Sergipe, jornais brasileiros de muito prestígio, tratando dessa matéria. Tem ofertado, portanto, a todos nós explicações muito claras e oportunas sobre a crise do sistema que ele conhece como poucos. O sistema de saúde é do amplo conhecimento de Dr. Souza, pois ele atua na clínica, na cátedra e nas academias, onde tem pontificado para orgulho nosso. E digo orgulho nosso por quê? Porque ele tem uma ligação também com o Tribunal de Contas de Sergipe. É filho de um dos nossos maiores. E neste ano em que nós comemoramos o cinquentenário do Tribunal,
é sempre bom lembrar aqueles que formaram o Tribunal de Contas. Entre eles, o professor José Carlos de Souza, que tanta falta nos faz e que foi sempre um farol a guiar os caminhos do Tribunal de Contas. Não estando mais entre nós, está, todavia, o seu filho, que é integrante da nossa casa por essa via do sangue, por essa ligação paterna que mantém conosco até hoje e que nos ajuda tanto. Portanto, é a esta eminência da vida sergipana, da vida cultural, da vida científica, da medicina e das letras sergipanas. Eu quero passar a palavra cumprimentando Dr. Antônio Carlos Sobral Souza pela proficiência com que tem se manifestado sobre o tema que agora nos discorrerá, mas também pela atenção que teve em atender ao nosso convite e estar aqui para isso que tenho certeza que ele fará, para uma boa aula a todos nós, seus ouvintes e agora seus alunos. Doutor Pina, por favor, ele pode mais uma vez quebrar o protocolo, mas é uma causa justa. Eu queria registrar a presença do presidente da Sociedade Médica de Sergipe, para satisfação do senhor, do doutor Souza e de todos nós, o doutor José Aderval Aragão. Eu não poderia deixar de registrar antes da palestra do doutor Souza, então lhe pedindo desculpa por mais uma vez quebrar o protocolo, eu devolvo a palavra para o senhor. Não, eu quero também agradecer ao professor doutor Aderval Aragão pelo prestígio que nos traz assistindo a esta manifestação de inteligência dos sergipanos que nós reunimos nessa oportunidade de hoje, nessa atividade que é o seminário virtual sobre estratégia para vencer a pandemia. Bem, bom dia a todos. Gostaria de agradecer ao conselheiro e confrade Carlos Pina de Assis o carinho com que se dirigiu a mim e o honroso convite, né, para participar deste webinário, dividindo espaço com figuras aqui expressivas da nossa sociedade. E registrar também, como o próprio conselheiro falou, da alegria, né, de participar desse evento, que é um evento promovido pelo Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, a casa que meu pai, como já foi referido, dedicou grande parte de sua vida pública. O amor dele, a dedicação dele era tão grande a essa casa que nossa família também entramos nessa toada. Então, sem dúvida nenhuma, Tribunal de Contas, para mim, é um grande motivo de orgulho e admiração. E, finalmente, eu queria parabenizar a comissão organizadora pelo profissionalismo e pelos temas que foi escolhido. Eu vou aproveitar aqui para compartilhar com vocês a minha apresentação, porque falando com o material visual, eu ia mais... Alô? Bem, estão me ouvindo? Estamos, eu estou. Pronto, então, perfeito. Está bem claro, Souza, está bem claro, está bem visível também o seu apresentação. Pronto, perfeito. Então, eu gostaria de falar que essa doença, a Covid-19, sem dúvida nenhuma, é uma doença nova para toda a classe médica, classe científica, classe médica. Muito do que nós vamos abordar aqui é produto dessas duas instituições que eu faço parte, o Hospital São Lucas e a Universidade Federal de Sergipe, aqui representada por seu hospital universitário. Declaro também que eu não tenho nenhum conflito de interesse com essa apresentação.
Bem, meus amigos, é pandemia, nós estamos vivendo uma pandemia, mas pandemia não é uma coisa que está acontecendo pela primeira vez com a humanidade. Eu digo que, curiosamente, nos últimos 400 anos, aparece que a cada 100 anos nós somos assolados por uma pandemia. Isso aconteceu em 1720, com a peste bubônica. Depois, 100 anos depois, em 1820, com a pandemia de cólera. Finalmente, em 1820, com a pandemia da chamada gripe espanhola. E agora nós estamos na pandemia da Covid-19. Você vê, só mudou o cenário de atendimento. Sem dúvida nenhuma, a forma de disseminação da doença, que você tem ideia, na época da gripe espanhola, isso fez feito mais de navios e os transportes naquela época. Agora, feita de avião, essa pandemia se expandiu de uma maneira muito mais rápida, sem dúvida nenhuma. Bem, você veja que a diferença do tratamento variou um pouco, logicamente, a estrutura. Você veja aqui, à esquerda tem um hospital de campanha nos Estados Unidos, e à direita nós temos aqui um hospital de campanha em Wuhan, na China. E, sem dúvida, mudou substancialmente, não é, os equipamentos de proteção individual e, sem dúvida nenhuma, a aparelhagem que hoje nós dispomos para o tratamento e enfrentamento desta doença. Bem, então, aqui, conceitualmente, nós chamamos essa doença de COVID-19. A COVID-19 é causada por esse novo coronavírus. E muita gente pergunta, por que novo coronavírus? Porque esse vírus já vem aqui acometendo a população mundial, de uma certa forma, já no passado recente. Você veja esse vírus conhecido como MERS, atingiu o Oriente Médio, não tem muito tempo. Depois veio um outro coronavírus conhecido como SARS, que pegou mais ali a região de China, Coreia, etc. E agora nós temos um vírus que foi batizado como SARS-CoV-2, que é esse novo coronavírus que causa a COVID-19. Eu gostaria de falar também aqui de uns termos epidemiológicos que são muito utilizados no momento. E é interessante que tenhamos conhecimento para entender como é o posicionamento em relação à doença. Então, veja bem, a gente chama de período de... vai nesse período, mais ou menos. Bem, período de latência é o período entre o indivíduo ficar infectado e ele começar a transmitir a doença. Então, você veja um detalhe importantíssimo nessa patologia, é que, sabe, por exemplo, a doença. Parando com a então, você veja um detalhe importantíssimo nessa patologia. Não era muito mais grave, por exemplo, a doença. Parando com a então, você veja um detalhe importantíssimo com essa patologia. Não mais grave, por exemplo, a doença. É maior com a então, você veja um detalhe importantíssimo com essa patologia. Não mais grave, por a doença. É maior com a então, você veja um detalhe importantíssimo com essa patologia. Ele não vai mais do que 14 dias, os especialistas acham que vai até o entorno do 10º dia. É por isso que nós, quando o indivíduo está doente, a gente recomenda o isolamento de 14 dias. E aí vale a pena até uma terminologia que é muitas vezes confundida, do Dr. Carlos Pina, que é isolamento e quarentena. Então, lembrar que isolamento é para quem está doente. Quarentena seria para as pessoas que tiveram contato com o indivíduo doente. Então, devem ficar também numa situação que é um isolamento também por um período de 14 dias, que é para exatamente evitar a transmissão para outras pessoas. Muito bem, então se discute muito se o coronavírus foi fabricado na China, isso gerou já um problema de várias naturezas, mas hoje em dia se pode rastrear, vamos botar assim, a essência, a alma do vírus, que na verdade é um RNA do vírus, e se sabe que ele, sem dúvida nenhuma, ele se originou do morcego. Veja bem como os outros coronavírus que eu acabei de me referir. Você veja o MERS, que foi
atingiu o Oriente Médio, ele tinha como o hospedeiro intermediário o camelo, e finalmente chegava o homem pelo contrato, o contato muito próximo do camelo com aqueles indivíduos lá no Oriente Médio. A outra que foi, a outra epidemia, foi a do SARS-CoV, o síndrome que atingiu ali a Ásia, sobretudo, tinha como elemento intermediário esse tipo de gato, que é conhecido como civet cat. E, finalmente, agora, a COVID-19, parece que o elemento intermediário foi esse animal aqui, que parece um tatu, que é conhecido como nome de pangolim. E só para chamar a atenção de vocês, que o próprio morcego é considerado uma iguaria em vários locais da China. Veja aqui um pronto para ser digerido, aqui um prato de morcego, e aqui vários pangolins sendo vendidos em mercados da China comumente. Então, ou foi por ingestão de morcego direto, ou indiretamente aqui através do pangolim, é verdade que esse vírus atingiu. E aí, logicamente, o que nos interessa agora é a famosa transmissão pessoa a pessoa. Então, vocês vejam, ele pode ser transmitido por espirro, tosse, secreções, gotículas de saliva, que só chama a atenção que o indivíduo, conversando, ele é capaz de eliminar gotículas de saliva que pode viajar aí por 1,5 metros. É tanto que uma distância segura é considerada 2 metros, porque é quando dificilmente uma gotícula atinge uma outra pessoa. O contato entre pessoas infectadas e, logicamente, o contato com super contaminada pelo vírus. E aqui eu queria só chamar a atenção que o vírus consegue ficar em alguma superfície por algum tempo relativamente longo. Aqui eu vou chamar a atenção que o aço inox e o plástico, eles podem ficar até 3 dias. Então, por isso, cuidado grande com elevadores, em que o indivíduo pode ali falar, ou tossir, ou mesmo respirando, eliminar gotículas de, ou partículas de vírus, e vão ficar ali por alguns dias, possibilitando a contaminação de outras pessoas. O papel já sobra e assim por diante. Então, chamar atenção para esse detalhe importante. E outra coisa que recentemente até houve uma polêmica da Organização Mundial de Saúde, que dizia que o indivíduo assintomático não transmitia doença, mas na verdade esse estudo muito recente da Science mostra que é pelo contrário. Vocês vejam, 45% das transmissões ocorrem naquele indivíduo que vai ficar assintomático. Então, ele é assintomático, e seja 2 dias antes dele começar a ter sintoma, é correndo sintomáticos, e você vai ter aí 10% de indivíduos que são contaminações feitas no ambiente, e apenas 5% ocorrem em algumas pessoas que não apresentam sintomas hora nenhuma. Eles funcionam como um transmissor da doença, e exatamente são essas características que tornam essa doença tão disseminada. Outra coisa que mostra por que a contaminação dela é tão rápida: existe um termo epidemiológico que é conhecido como R0, que seria o seguinte: o indivíduo com a doença é capaz de contaminar quantas pessoas? Se acredita que nessa doença pode ser 3. Então, você imagine que uma pessoa contaminada contamina 3 e vai fazendo uma progressão aí geométrica, que ao final de um mês, uma pessoa contaminada já contaminou mais de 400 pessoas. Então, veja como esse vírus se propaga tão rápido. Bem, e aqui é interessante entender as fases clínicas da doença. Por quê? Vocês vejam o seguinte: a doença a gente pode dividir em 3 fases. Uma fase 1, ou estágio 1, onde que ocorre aqui são as manifestações de uma virose comum: dor de cabeça, dor muscular, perda do apetite, do olfato, e assim por diante. Vejam, meus senhores, que 81% das pessoas, eles param na fase 1, ou seja, tem remissão total da doença. Apenas 14% vai evoluir para a fase 2 da doença, onde aqui
sem dúvida nenhuma, você pode ter um componente, uma pneumonia causada pelo vírus. Muitas vezes esse indivíduo aqui vai precisar ser hospitalizado. E, finalmente, em torno de 5%, ou em torno disso aí, vai precisar de terapia intensiva, uso de ventilação mecânica. E aqui eu queria aproveitar para agradecer de público o trabalho do Vitor Hollenberg nessa ideia de ajudar os hospitais juntamente com o líder e seu time, sem dúvida nenhuma, um papel muito importante para a gente. Então, eu queria chamar a atenção aqui nesse cenário, que vocês vejam que 81% das pessoas vão evoluir bem sem ter muita complicação. E aqui tem um problema que tem ocorrido muito com respeito às questões de medicações, que a gente sabe que não tem comprovação científica ainda, mas que está sendo utilizada em demasia. Por exemplo, você imagina que eu passe uma determinada medicação para 100 indivíduos com a doença. Eu já sei que 81 deles vão ficar curados e vão acreditar a cura ao remédio, ao tal remédio. Então, é por isso que isso tem sido divulgado ostensivamente, sem ter uma comprovação científica, e eu vou falar isso mais adiante. Bem, aqui são as características clínicas mais frequentes da doença. Eu diria que febre ela é uma manifestação, mas eu diria que a dor de cabeça tem sido mais comum aqui na nossa experiência, tosse seca, astenia, que é aquela moleza, calafrios, dor de garganta. E como essa virose, ela afeta vários órgãos do organismo, é muito comum, tem sido muito comum, as manifestações digestivas, dor abdominal, diarreia, cólica e assim por diante. Então, são sintomas gerais comuns a várias viroses, como eu falei. Bem, e como é que é o cenário dessa doença no mundo? Vocês vejam que isso aqui é um retrato de ontem à noite. Nós temos 10 milhões de indivíduos contaminados aí no mundo. O primeiro lugar é os Estados Unidos, o segundo lugar é o Brasil, assim como a mortalidade também, o primeiro Estados Unidos, nós estamos aí em segundo lugar. Eu queria chamar a atenção para vocês com um termo também de epidemiologia que é comumente utilizado, que é o chamado letalidade. Letalidade da doença é você dividir o número de pessoas mortas pela doença pelo número de infectados. Então, vocês vejam que, logicamente, é fácil entender que, à medida que se fizer testes, que aumentar o número de indivíduos infectados, a letalidade dessa doença, sem dúvida nenhuma, vai cair. A letalidade no mundo está próximo aí de 5%, e no Brasil, em Sergipe, o retrato de ontem à noite, né, às 18 horas, o Brasil, nós temos perto de 58 mil mortos e 1 milhão e 344 mil infectados. Isso dá uma letalidade de 4,3%. E aqui em Sergipe, nós temos aí em torno de perto de 25 mil pessoas aí contaminadas, casos confirmados, com a mortalidade de 653, que vai dar uma letalidade de 2,6%. Você veja que a nossa letalidade tem se comportado abaixo do que está acontecendo com o Brasil e o mundo. Eu chamo a atenção que apenas nós temos aqui aproximadamente aí 50, 60 mil pessoas que foram, ou 50 mil pessoas que foram testadas, então muito longe do ideal, por exemplo, como foi feito na Coreia, em que se testou quase que a Coreia do Sul, que se testou quase que a população inteira. Então, isso é uma metodologia muito interessante, porque você identificava os doentes, isolava ele, e assim, de uma maneira rápida, eles controlaram a doença. Bem, chamando a atenção aqui para o que está acontecendo em nosso estado, e é um retrato do que está acontecendo no Brasil e no mundo, vocês vejam que nós temos aí a quantidade de casos, ela é mais frequente em mulheres. Por exemplo, 55% das pessoas contaminadas são mulheres. Agora, por outro lado, a mortalidade é maior nos homens. Então, inclusive, o sexo masculino é considerado um fator de risco para a evolução desfavorável dessa doença. Então, 55% dos óbitos aqui no nosso estado pertencem ao sexo masculino. Outro detalhe interessante é que vocês vejam que quando a gente compara o número de casos,
a imensa maioria dos casos está nessa faixa etária, quase a metade dos pacientes contaminados está entre 20 e 40 anos de idade. Agora, o que eu quero chamar a atenção, quando nós vamos aqui para a mortalidade, eu diria a vocês aqui, Serra, que 80% das mortes ocorrem em indivíduos acima de 50 anos. E se for aqui para 60 anos, é quase 65% das mortes ocorrem em pessoas idosas. Então, isso aqui está reproduzindo também o cenário que vem sendo acontecendo em outros locais, que homens e idosos se constituem em grupos de risco para essa, para a evolução desfavorável nessa doença. E agora, aquele cenário que tem afligido demais a população, eu não paro de receber mensagem perguntando como é que está a situação do nosso estado em relação à ocupação de leitos internados. Então, aqui está mais ou menos o que estava acontecendo até ontem. Veja aqui do lado esquerdo é a terapia intensiva. Então, a rede pública, ela está com 74% de sua capacidade. A rede privada está com uma situação menos favorável, com 136%. O que eu chamo a atenção aqui é que isso aqui implica dizer que eles estão utilizando, além dos leitos que estavam destinados à doença, estão utilizando leitos de contingência. Por isso que explica um percentual acima de 100%. Bem, na enfermaria também o cenário se repete, a rede pública está mais confortável do que a rede privada. Agora, no sentido de tranquilizar quem está nos ouvindo, doutor Carlos Pina, eu diria que até agora os hospitais privados não têm rejeitado pacientes, que muita gente está pensando aqui, eu já tive até situações de pessoas me ligarem perguntando se não já precisava ir para outro estado, para uma necessidade de internação, recorrer a um hospital com maior facilidade. Então, tranquilizando, apesar disso aqui, disso tudo, porque o grande problema dessa doença é que o curso é arrastado. Então, aqueles pacientes, aqueles que são contemplados com a segunda fase da doença, geralmente precisam internar, geralmente passam duas semanas, às vezes três semanas, tem casos até de um mês internado com essa doença. Nós temos o caso do nosso querido conselheiro, né, o Carlos Alberto, que graças a Deus está evoluindo bem, mas já tem um tempo de internação já demasiadamente longo. Bem, e aqui chamando a atenção para os chamados fatores de risco para a mortalidade, vocês vejam que isso está reproduzindo o que está acontecendo no mundo. Você veja que, vendo os pacientes que morreram, a hipertensão foi a comorbidade mais frequente, seguido de diabetes, depois presença de alguma cardiopatia, obesidade, doença renal e neoplasia, e depois as doenças pulmonares. Então, isso aqui foi motivo até de um artigo que escrevemos, mostrando por que que isso ocorre. Primeiro, a gente não conhece totalmente por quê, mas, na verdade, uma explicação bem plausível é que essa doença, a COVID-19, ela causa uma inflamação no organismo muito grande. E essa inflamação, que a depender do órgão dela pegar, por exemplo, pulmão, ela vai dar um quadro de pneumonia muito grave. No coração, ela pode dar desde infartos a miocardites, miocardiopatias e uma série de coisas. No rim, a mesma coisa. No cenário venoso, trombose na perna, trombose do pulmão e assim por diante. E essas duas doenças, sobretudo, a hipertensão e a diabetes, são duas doenças também pró-inflamatórias. Então, aqui, eu chamo a atenção para os nossos ouvintes. Primeiro, não se descuidem do tratamento dessa doença. E, sem dúvida, no momento agora de exposição, com abertura, a flexibilização necessária, por várias circunstâncias, que esse grupo de risco seja os últimos a deixar suas trincheiras de segurança nas suas residências, só saírem para atividades necessárias. Por outro lado, uma mensagem importante é que não deixe de comparecer eventualmente ao hospital ou contactar seu médico ou consultório na vigência de sintomas, que eu vou mostrar para vocês que a doença cardiovascular mata muito mais do que a própria Covid. Então,
Agora, um outro cenário que eu acho que é interessante, isso aqui é um ponto de confusão muito grande, é com relação aos testes laboratoriais. Como interpretar esses testes laboratoriais? Então, vocês vejam bem aqui no cenário da doença, partindo aqui do tempo zero até 14 dias e assim por diante, a gente vai ter um período onde indivíduos têm vírus. Você veja que depois da segunda semana, já tem uma tendência do vírus desaparecer do organismo. O que vai aparecer naqueles que têm complicações é o cenário inflamatório da doença. Mas o vírus em si tende a desaparecer. Então, o que é que a gente deve fazer? Nessa fase inicial dos sintomas, a gente deve usar testes que visem detectar a presença do vírus. Então, por isso que aqui tem um teste que é chamado RT-PCR, que é o teste que deve ser usado aí na primeira semana da doença. Depois, o que é que acontece? O vírus é uma proteína. O organismo vai fazer anticorpos contra essa proteína. Então, nós temos basicamente dois tipos de anticorpos, que seria, um é o IgM, que seriam aqueles soldados que vão para a linha de frente logo imediatamente, e depois tem o IgG, que seriam os anticorpos que conferem ao indivíduo a chamada imunidade. Então, vocês vejam que eles começam a ser produzidos geralmente, aí, muitas, algumas vezes ali na primeira semana, mas seguramente depois da segunda semana em diante, podendo demorar aí alguns meses. Então, o que nós não sabemos ainda nessa doença é se essa imunidade causada pela produção desses anticorpos é uma imunidade definitiva ou não. Só o tempo é que vai dizer para a gente. Então, vamos lá. Quais são os tipos de exames que nós dispomos? Então, para detectar o vírus, o que a gente usa são os testes moleculares. E aqui o mais utilizado é esse do RT-PCR, que identifica uma estrutura do vírus. Então, ele vai identificar um segmento do vírus, a depender do tipo de teste que está sendo utilizado. E aí, você veja que o ideal seria entre o quarto e o sexto dia do início dos sintomas. E o outro grupo de testes são chamados testes imunológicos, que vão detectar a presença de anticorpos. E aqui o ideal que seja feito a partir da segunda semana de sintomas. Então, ter cuidado, porque tem gente, mal começa a ter sintoma, já quer correr para fazer os testes imunológicos, e aqui seguramente eles vão dar negativos, porque não teve tempo ainda suficiente para a fabricação desses anticorpos. Bem, pessoal, e aqui uma coisa que eu queria chamar a atenção, que também é outro problema grande, é da interpretação desses resultados. Veja bem, o indivíduo está com sintoma, então no terceiro, quarto dia do sintoma vai fazer a PCR-RT. Então você tem duas possibilidades, ele dá positivo ou dá negativo. Quando dá positivo, quer dizer, a gente chama isso de especificidade do exame, ela beira 100%. Então, vamos lá, todo indivíduo que tiver uma PCR-RT positiva, ele está doente. Ele está contaminado. Ou ele está sintomático, está contaminado, ou ele é um infectado assintomático. Mas não se discute. Aqui é mais ou menos, eu faço uma analogia, doutor Carlos Pina, como se fosse você na sua residência, tem câmaras, a câmera, ao invés de filmar, ela vai tirar retrato. Então, tem uma na sala, outra na cozinha, outra no quarto, na área de serviço, etc. Então, teve uma evidência de que entrou um ladrão. E a câmera está tirando fotografia, você viu a foto de um ladrão, acabou-se. Esse teste é positivo, o ladrão entrou na casa. Agora, o teste negativo, aí já vem um problema. Ele pode ser um verdadeiro negativo, você lembra, pode a câmera que bateu o ladrão está na cozinha, a câmera da sala não flagrou o ladrão. Então, ele pode ser um falso negativo. Isso pode ocorrer até em 40%. Então, veja bem, se você fizer a dosagem do PCR-RT fora daquela janela, ou muito precoce, mal começou o sintoma, já é correr para dosar o exame, ou então, depois da segunda semana em diante, vai ter uma chance de, mesmo tendo a doença, esse exame ser negativo. Então, o único exame na COVID que você taxativamente diz isso aqui é real,
é quando o PCR-T é positivo. Bem, quando a gente vai para os testes imunológicos, aqui a complexidade aumenta. Nós temos aqui dois grandes grupos de testes. Um teste conhecido como teste rápido, ele usa essa metodologia de cromatografia e é semelhante àqueles testes utilizados para gravidez. Então, você pinga uma gota de sangue aqui no recipiente e ela vai dizer ali se é positivo ou negativo, etc. Esse teste tem uma acurácia muito mais baixa do que os outros testes que não são rápidos. É preciso tirar sangue e vai ser analisado no plasma, a detecção do IgM e IgG via plasma no sangue, propriamente. Então, nós temos aqui três metodologias de análise: a imunofluorescência, a quimiluminescência e a metodologia de ELISA. Eu diria que a ELISA talvez seja o mais acurado, e aqui, depois, em seguida, a quimiluminescência. Então, ou seja, esses testes aqui podem dar positivo se o indivíduo ter a doença e pode dar negativo o indivíduo ter a doença, entendeu? Então, a interpretação desse teste deve ser feita por médico e baseado na presença de sintomas. Então, eu criei aqui uma circunstância, por exemplo, vamos lá, o indivíduo faz o teste e o IgM está positivo. Ele pode ser, sem dúvida nenhuma, uma infecção recente. Lembre, aqui eu estou dosando anticorpo, então, provavelmente o indivíduo está na segunda semana de doença. Então, ele é infecção recente, mas nós podemos estar diante aqui de um falso positivo. Por exemplo, ele pode dar reação cruzada até com a vacina da gripe e com outros vírus. Bem, teste negativo. Eu vejo muita gente fazer o teste de hoje. Olha, deu ótimo. Estou negativo. O negativo pode ser um verdadeiro negativo, mas pode ser um falso negativo. Lembre, se ou o indivíduo não teve capacidade de formar anticorpos para aquele vírus, ou o teste não teve capacidade de detectar um anticorpo, nós podemos ter um teste negativo. E aqui, finalmente, seria a situação desejada por todo mundo, seria aquele indivíduo que tem o IgM negativo e tem IgG positivo, ou seja, ele já teria os anticorpos de proteção. Lembra, IgM é aquele anticorpo de fase aguda e IgG seria um anticorpo de uma fase mais crônica, que significa que o indivíduo está protegido. Então, eu queria chamar a atenção de vocês que, embora isso aqui seja a situação que todo mundo deseja atualmente, mas não assegura a possibilidade de o indivíduo ser reinfectado. Então, mesmo o indivíduo que já teve a doença, que tem IgG positivo, ele deve continuar com todas as medidas de prevenção, tanto porque ele pode contrair novamente a doença, e essa segurança a gente não tem ainda. Bem, então, finalmente aqui, a questão do tratamento. Eu achei essa figura aqui fantástica, porque exatamente ela traduz o que nós estamos aí vivenciando. São pessoas aqui com os olhos vendados, tentando aqui usar medicações para esse grande aqui elefante aí, que é o SARS-CoV-2, que é o vírus da COVID-19. Então, meus amigos, em relação a medicamentos que funcionaram nessa doença, porque lembre de uma coisa, nós estávamos discutindo antes de começar o webinar com os meus colegas ilustres palestrantes, que a gente tem um problema sério de querer passar uma medicação a todo custo pelo risco da omissão. Dizer assim, olha, não tenho nada para dar, é melhor dar esse remédio aí, porque pode ser que ele funcione. Mas eu digo assim, que do ponto de vista de ciência, isso não deve ser uma coisa que deve ser tratado, deve ser feito de rotina, porque mesmo que o remédio tenha um fundamento teórico muito bom, por exemplo, esse remédio deve funcionar, a gente sabe que na prática clínica, quando vai fazer os estudos, como manda o figurino, ou seja, aquele estudo que eu pego dois grupos homogêneos e eles são cegos, eu não sei, eu vou dar um princípio ativo para um, o outro eu vou dar um placebo, e esses grupos, eu que estou dando o remédio, eu não sei quem é placebo, quem é o princípio ativo, e no final nós vamos ver realmente se o remédio funciona. Se não for feito com esse critério, nós temos uma série de vieses de interpretação que levam ao indivíduo usar medicações
não adequadas. Então, vocês vejam aqui, ó, só tem praticamente dois remédios que foram testados com todo esse rigor. Um é esse antiviral chamado Remdesivir, que isso aqui nós não dispomos ainda aqui no Brasil, e ele foi utilizado em pacientes internados com pneumonia, e veja que o benefício que esse remédio trouxe foi diminuir o tempo de internação e uma discreta diminuição de mortalidade. Quer dizer, não foi nada aquele benefício estupendo que a pessoa está imaginando. E outra coisa, só funcionou para pessoas internadas. E o outro, que vocês devem ter ouvido falar, porque a imprensa propagou bastante, foi a história do corticoide, o benefício causado pelo corticoide. Vocês vejam, esse aqui foi um estudo, que foi o estudo Recovery, que foi recém-apresentado, mas não está ainda publicado. Eu quero chamar a atenção disso. Os dados foram relatados. E ele mostrou que a dexametasona, que é um tipo de corticoide, foi benéfico em redução de mortalidade para os indivíduos entubados e os indivíduos que precisavam usar alguma forma de oxigênio. Não funcionou para aquelas pessoas internadas que não precisavam de oxigênio. E eu chamo a atenção aqui que um monte de pessoas já queria começar a usar dexametasona assim que mostrava os sinais de doença. E lembrar que o corticoide pode inibir a imunidade da pessoa, e a gente precisa de mais da imunidade, porque, sem dúvida nenhuma, a mudança daquela fase 1 para fase 2 e 3 depende muito do estado imune da pessoa. Então, o uso inadequado dessa medicação, além de não trazer benefício, pode interferir com a imunidade. Então, esses dois remédios foram os dois testados. É um dia desses que me perguntaram, porque se estava colocando muita fé no chamado plasma de convalescentes, né? Quer dizer, aqueles indivíduos que tiveram a doença, então provavelmente teriam muito anticorpos do tipo IgG, então eles poderiam beneficiar pessoas doentes. E aqui tem um estudo aqui, recém-publicado, mostrando que não teve até agora nenhum benefício. Então, o que eu queria chamar a atenção para vocês é que não tem benefício, evidência de benefício, nem de profilaxia, nem do tratamento dessas medicações que estão amplamente divulgadas, cloroquina, hidroxicloroquina, ivermectina, sem dúvida nenhuma, esse vermífugo é muito bom para carrapato, piolho, algumas verminoses, isso aqui é excepcional, vitamina C e D e zinco. Ou seja, nós não temos nenhuma evidência científica de que essas medicações funciona. E eu chamo a atenção que aquela história que diz assim, se não fizer mal, se não fizer bem também, mal não faz, isso não deve ser aplicado, porque eu ouvia de meus professores antigos que a diferença entre o remédio e o veneno está na dosagem. Então, muitas vezes aquilo que a gente pensa que está ajudando pode estar prejudicando. E você veja que até do ponto de vista científico, houve erros ou publicações apressada, aqui, ó, duas revistas, talvez as revistas mais famosas da medicina, o New England Journal of Medicine e o Lancet, tiveram os estudos que foram retirados e os autores tiveram que se retratar publicamente porque tinha erros metodológicos e as revistas, no afã de publicar rapidamente, publicaram artigos aí também atabalhoados. Então, sem dúvida nenhuma, meus amigos, a grande prevenção está depositada aqui na vacina, ou vacinas, porque eu diria para você que tem mais de 100 tipos de vacina aí sendo testadas. E aqui eu quero chamar a atenção que é outra pergunta aí que vale 100 milhões de dólares, que é assim, quando é que nós vamos ter a vacina? Então, a gente sabe que a vacina, ela precisa passar por 4 estágios, pelo menos. Os 2 primeiros são estágios de segurança, depois os terceiro e o quarto, que são mais demorados, são estágios para ver se ela realmente funciona. E nós temos aí uma vacina que é promovida pela Universidade de Oxford, e tem outra que é um consórcio chinês com o Instituto Butantan, que estão na fase 3. Mas lembre-se que ela pode, na fase 3, não ir para adiante e voltar para a fase 0. Então, na melhor das hipóteses, porque está sendo investido muito recurso nesses projetos, é possível que até o final do ano nós tenhamos uma vacina. Mas eu diria que o mais provável é pensar
assim, a longo prazo, talvez em um ano, para que isso venha a ser disponível para a população. Enquanto isso, não tem nada que funcione a não ser exatamente o que todos vocês provavelmente estão cansados de ouvir. Distanciamento. Então, pelo menos 1,5 metros. Uso de máscaras, porque a máscara, pelo menos, ela, se ela não for uma máscara adequada, mas pelo menos, e não precisa ser usar máscaras hospitalares, de N95, mas ela, pelo menos, ela vai diminuir a possibilidade de gotícula de saliva de um atingir outro e, consequentemente, levar a virose. Outra coisa, que se faça uma flexibilização ordenada, mas que aquelas pessoas do grupo de risco sejam os últimos a deixar suas trincheiras, segurança de suas casas. Não devemos nos descuidar do processo de lavar as mãos. Lembrar que lavar as mãos protege muito mais, ou seja, elimina muito mais o vírus do que o uso do álcool em gel. O álcool em gel é uma situação ali transitória, mas a água e sabão é o que realmente o mais importante. Evitar espirrar, logicamente, para contaminar as pessoas, espirrar com resguardo. E, logicamente, até o próprio aceite de vaso sanitário, porque esse vírus pode ser também eliminado pelas fezes e assim por diante. Então, distanciamento social e higiene, seguramente, as medidas mais importantes. Aqui só, já estou terminando minha apresentação, só para vocês verem como o distanciamento funciona. Imagine, eu falei para vocês no início, que esse vírus infecta quase 3 pessoas, quer dizer, ou seja, uma pessoa doente infecta 3 ao cabo de 5 dias e ao final de 30 dias, 406. Vamos supor agora que a gente faça um distanciamento, que esse vírus só infecte uma pessoa e pouco. Veja o que aconteceu ao final de 30 dias, somente 15 infectados. Agora, vamos aumentar mais esse distanciamento, para quase uma pessoa infectar meia pessoa. Só vão ter aí menos de 3 pessoas. Então, isso aqui é o que funciona, isso aqui é o que deve ser feito até que a vacina apareça. Então, como o conselheiro falou, eu tenho escrito vários artigos assim, procurando ajudar. Quem tiver Instagram, esse aqui é o nosso Instagram, que pode ser acessado e ver esses artigos, que eu falo com uma linguagem para ser entendida, tanto em jornal aqui nosso, como também um jornal que tem grande repercussão no Nordeste, que foi o Jornal do Comércio. E eu queria chamar a atenção aqui para um problema que a sociedade de cardiologia do mundo inteiro estão preocupadas com a chamada, talvez, segunda onda. Segunda onda da própria doença, que seria a segunda onda das doenças cardiológicas. Porque vejam bem, enquanto a Covid já matou 58 mil pessoas nesse ano, veja de doenças cardiovasculares quantas já morreram, 197 mil. Então, ao final de 2020, 380 mil pessoas, no mínimo, morreram de infarto e derrame. Então, você imagine agora essas pessoas que não estão fazendo as prevenções adequadas e muitas delas estão tendo sintomas e ficando em casa com medo de ir ao hospital para contrair a doença. Lembre-se que muito pior do que a doença é, sem dúvida nenhuma, a doença cardiovascular, que eu digo aí, um infarto e derrame. Então, se tiver sintoma dessas doenças, não deixa de ir ao pronto-socorro, pedir auxílio ao médico e assim por diante. E eu gostaria aqui, quase terminando, conselheiro, de falar o seguinte. Eu queria prestar uma homenagem aqui, sem dúvida nenhuma, a todos os médicos, enfermeiros, fisioterapeutas que estão verdadeiramente na linha de frente. E para isso aqui eu queria chamar o primeiro-ministro Winston Churchill, que sabidamente na Segunda Guerra Mundial ele tem essa frase clássica que ele diz que ao final desta guerra nunca tantos deveram tanto a tão poucos. Isso ele se referia aos pilotos da Força Aérea Inglesa, pelo papel brilhante que eles fizeram defendendo bravamente ali o território londrino. E, finalmente, eu queria prestar homenagem a meu pai, né? Então, você veja aqui essa foto foi tirada em 1970, meu pai aos 43 anos, né? Ele tomando posse como procurador do Tribunal de Contas,
sob o olhar aqui do conselheiro Joaquim Andrade, Maciel Porto, Manuel Cabral Machado, Juarez Costa e João Moreira Filho. Ainda compunham essa corte aqui o José Amado Nascimento e o Carlos Alberto Sampaio. 10 anos depois, meu pai tomava posse como conselheiro e aqui sendo saudado pelo nosso também amigo e saudoso paciente José Amado Nascimento. E, finalmente, eu gostaria de dizer que eu contei para a preparação desse material, Reta Maria, que sempre me ajuda aí nas horas mais difíceis, e quando eu estou viajando, ela também assume o trabalho lá no consultório. Então, muito obrigado a todos aí pela paciência e pela atenção. Professor Souza, eu vou me adiantar e lhe agradecer mais uma vez pela disponibilidade de estar conosco e pelas lições que nos dá. A cada dia você traz mais refinadamente informações sobre este momento de angústia em que vivemos com a pandemia da COVID-19. Eu tenho assistido algumas vezes suas apresentações, tenho lido seus artigos, mas sem nenhuma tentativa de fazer com que o nosso seja o melhor. Hoje você faz uma coisa que Albano Franco, nosso amigo, nosso confrade na academia, diz com frequência: hoje você extrapolou. Ou seja, hoje você se superou e nós só temos que lhe agradecer por essa magnífica aula que nos dá e pela tranquilidade que nos traz, dando essas explicações que são fundamentais para a nossa convivência com essa fase pandêmica que estamos vivendo. Muito obrigado, Souza, muito obrigado por tudo que tem feito por nós e parabéns em seu nome a toda a classe médica, alguns dos quais médicos estão nos assistindo. Eu me reporto especialmente ao presidente da Sociedade Médica de Sergipe, a SOMESE, que esta semana completou 83 anos de fundada, o doutor José Aderval Aragão, que nos honra tanto com a sua audiência e que certamente é credor, como todas as médicas e todos os médicos sergipanos, do nosso agradecimento pela atividade, na qual influem também as suas famílias e os seus colaboradores. Como você, nem todos têm uma colaboradora tão bonita como aquela que você nos mostrou, viu? Aquela colaboradora especial. E eu quero cumprimentar também a sua família pela dedicação que tem feito com que você participe destas nossas atividades em favor da sociedade sergipana. Também gostei muito de ver aquelas fotografias que você guarda com carinho e que são o ingresso do nosso fundador como procurador, nosso fundador, professor José Carlos Souza, e a posse dele como conselheiro, que nos honrou tanto e que estabeleceu até um padrão elevadíssimo de atividade no Tribunal de Contas, quando nós, mais jovens, eu sou o vice-decano hoje, o mais antigo é Carlos Alberto, só restamos nós dois de uma leva de renovação do tribunal que ocorreu ao final da década de 70 e o começo da década de 80, e quero lhes dizer a você, Souza, a nosso integrante desta grande família que agora comemora os 50 anos do Tribunal de Contas, e ficamos muito felizes em ouvi-lo e muito orgulhosos
e merecer a continuidade das aulas que recebíamos de Zé Carlos de Souza, agora pelo novo professor que adotamos também na Escola de Contas, o doutor Antônio Carlos Sobral Souza, a quem renovo sentidos e efusivos agradecimentos. Muito obrigado, senhor. Conselheiro Carlos Pina. Pois não, desculpe, doutor Eduardo Cruz quer falar, né, doutor Souza? Eu só queria, quebrando o protocolo aí, agradecer a fidalguia, né, o carinho que o conselheiro, né, se referiu a mim. Logicamente, isso é muito mais pela amizade, pelo carinho, sem dúvida nenhuma. E eu gostaria de registrar aqui que eu acabo de receber uma mensagem de uma pessoa que foi citada agora pelo nosso desembargador do Machado, é do Carlos Brito. Então, o Carlos Brito acabou de mandar uma mensagem para assim: prezado amigo, acabo de ler mais um de seus primorosos artigos. Isso aí é exagero. No jornal. Hiperdidático, ele está muito bem escrito. Parabéns, amigo. Então, eu, curioso, eu acabei de receber, não podia deixar de registrar, porque isso feito pelo Dr. Carlos Brito, para mim, sem dúvida nenhuma, é motivo de orgulho, que foi o falar com esse player de expositores que nós estamos aqui. Obrigado mais uma vez. Doutor, conselheiro Carlos Pina, antes que o senhor passe ao nosso próximo palestrante, que é o professor doutor Matheus Batalha, eu queria lhe pedir licença para registrar aqui a presença da Academia Sergipana de Medicina com o seu presidente, doutor Roberto Prado, a quem, claro, nós agradecemos, né? E devolvemos a palavra ao senhor, conselheiro Carlos Pina, para que o senhor possa, então, apresentar o nosso próximo convidado. Em primeiro lugar, França, para saudar o professor doutor Roberto Prado, presidente da Academia Sergipana de Medicina, a quem tenho visto também virtualmente com alguma frequência, porque sou também dele aluno e admirador. Portanto, muito obrigado, doutor Roberto, pela presença nesta atividade didática que desenvolvemos aqui na Escola de Contas. A repercussão da crise decorrente da pandemia no universo educacional sergipano, brasileiro e internacional, é enfocado, as senhoras e os senhores verão agora, pelo especialista e escritor de raro talento, que também pela imprensa, mas, sobretudo, na vivência da atividade docente no Brasil e no exterior, nos proporá modos de superação da pandemia nessa área tão sensível como é a da formação dos mais jovens, que foram os primeiros a ser sacrificados com o isolamento social e com a suspensão das atividades educacionais. E provavelmente serão os últimos a deixarem esse isolamento, que, como se sabe, é talvez a mais importante das atividades que nós possamos desenvolver agora. Atividades internas em casa, atividades controladas. Este conferencista que teremos agora tem a ver também com o Tribunal de Contas. E, se fosse combinado, não daria tão certo. Ele acaba de ver na tela, em uma fotografia trazida pelo doutor Antônio Carlos Sobral Souza, que o precede na conferência, a imagem de seu avô. O conselheiro, jurista de Skol, que era o conselheiro Moreira Filho. João Moreira Filho tinha grandes qualidades políticas, qualidades institucionais, foi secretário de Estado, foi trazido do seio do governo Lorival Batista para o Tribunal de Contas, já na sua fundação,
mas era, sobretudo, um grande amigo. E eu queria, ao saudar a chegada a essa nossa conversa, a essa nossa atividade, a essas nossas aulas que têm se revelado tão especiais, saudar também o professor doutor, que é neto e um dos pais fundadores do Tribunal de Contas, que é o meu saudoso amigo João Moreira Filho. Eu dou a palavra ao doutor Matheus, dizendo que ele estreia também no Tribunal de Contas e espero tê-lo, doravante, como um integrante desse corpo e professores que nós estamos arregimentando, certamente, pelo prestígio que tem a instituição. Instituição hoje presidida pelo conselheiro Luiz Augusto Carvalho Ribeiro e que tem entre os seus membros admiradores de seu ilustre avô. Tem a palavra, então, o professor doutor Matheus Batalha Moreira Neri, a quem vamos ouvir, desejando a todos, a mim inclusive, que tenhamos mais uma boa aula. Boa tarde, doutor Pina. Gostaria de cumprimentar a todos, né, que fazem parte do Tribunal de Contas, né, uma instituição extremamente honrada, que meu avô, né, fez parte ali dos fundadores. Eu fiquei muito feliz com a foto que o doutor Souza trouxe. Fiz até um print para guardar aqui, viu, Souza, na minha pastinha de memórias, porque são fotos que assim, remontam há muito tempo. E, diante de mais nada, eu queria agradecer a todo o corpo técnico e na pessoa de Alice, né, que tem sempre ajudado a gente nas mais variadas tarefas para que esse momento pudesse acontecer e a gente pudesse estar tendo esse debate de tão alto nível. Tá? Eu só pedir licença aos senhores para compartilhar a minha tela, porque eu fiz uma apresentação curta sobre o cenário da educação e sobre alguns problemas que nós estamos enfrentando e alguns questionamentos que nós temos que enfrentar daqui para frente. E acredito que esses questionamentos são sérios, né, em virtude de todo o cenário pandêmico que a gente tem no momento. Eu acho que vai ficar mais fácil do que uma fala minha sucinta, né? Eu vou colocar isso de maneira mais didática para os senhores. Deve estar iniciando aí a apresentação. Bom, acho que chegou aí para vocês? Não, para mim não. Chegou, agora chegou. Chegou, né? Pronto. Bom, então vamos lá, né?
que me ficou confiado foi falar um pouquinho dessa visão global na crise na educação, que é um desafio, tem sido um desafio enorme. O doutor Pina colocou muito bem, né, todas as instituições de ensino mundialmente, elas são espaços de aglomeração, então nós fomos ali os primeiros a desintensificar, né, o processo, né, voltar todo mundo para casa, e muito provavelmente a gente vai ser os últimos a retornar essas atividades. E no meio, nesse interregno todo, existem enormes desafios que precisam ser superados e que precisam ser, evidentemente, tratados, né, porque senão a gente vai ficar num cenário muito, muito complexo. Tá. E, antes de mais nada, também, como eu já falei, eu queria agradecer novamente a todo o pessoal técnico do TCE e o Dr. Pina pelo convite. Só para entender para vocês, o meu foco nessa apresentação de hoje é no ensino superior, que é uma área que eu tenho me dedicado e tenho estudado há bastante tempo. E para ficar claro para vocês, né, que tudo que está acontecendo hoje é reflexo de algumas decisões também que a gente tomou no passado. E essas decisões que a gente tomou no passado, elas, de uma certa maneira, estão cobrando um preço relativamente alto, porque a gente tem uma dependência muito grande na educação brasileira, tal qual outros países também têm, de fundos públicos. E não só de fundos públicos, mas da maneira como esses fundos públicos eles são organizados, são distribuídos nas mais variadas ações, sejam elas, por exemplo, para as universidades públicas, né, que passaram por enorme expansão aí nos últimos 20 anos, seja também para as universidades privadas, porque a gente tem nas universidades privadas aqueles programas que a gente chama de programa de justiça social, entre eles que é o FIES, o ProUni, que são programas para, literalmente, né, fazer chegar a educação para aquelas pessoas que realmente não teriam condição financeira de arcar com os custos necessários para isso. E, além disso, a gente tem um terceiro vetor que está tendo uma enorme importância nesse momento, que é o vetor da educação à distância, que também vinha sendo desenvolvido nos últimos 20 anos para se maturar no momento que a gente está alcançando. Só para deixar claro para vocês, né, os programas de justiça social, eles são de enorme importância, tanto no cenário da organização das instituições, tanto no cenário de crise das instituições. Se a gente for olhar a crise na educação, vamos botar assim, superior no Brasil, ela não remota à pandemia. Ela remota mais ou menos a 2014, 2015, né, por coincidência, quando o Brasil entrou numa forte crise econômica, né, e numa forte crise política também, e os fundos do FIES, do ProUni, eles foram ou repensados ou suspensos, foram de maneira redistribuídos, e tudo isso levou a uma desaceleração grande, que eu vou mostrar aí para vocês, e explicar a importância disso, né, uma desaceleração grande que convergiu também para uma reestruturação grande na maioria das organizações, tá? Só para deixar claro por que isso é importante, né, vocês estão vendo isso aí, tem duas tabelas, todas essas duas tabelas foram de estudos que eu realizei, e são tabelas publicadas em artigos internacionais. No lado esquerdo, a gente vai ver a evolução ali do FIES do ProUni, né, como evolução orçamentária, vamos colocar dessa maneira, né, o gasto que o governo tem para fazer esses programas funcionarem. E a gente vê que ali, a partir de 2010, principalmente o FIES, ele tem um crescimento absurdo, né, um crescimento enorme. E levando, né, um questionamento assim, será que a grande maioria das instituições estavam realmente preparadas para receber todo esse investimento? E a gente vai ver, né, com os próprios dados do MEC, que algumas instituições, elas realmente se prepararam para isso, elas trabalharam para isso, elas colocaram infraestrutura, se organizaram, e muitas outras tiveram que realmente, como na palestra do Dr. Souza falou, tiveram que realmente trocar o pneu do carro, um carro em movimento. Ou seja, se acelerou muito a entrada de novos alunos, mas ao passo que não se mudou muito o contexto educacional. Esse é um ponto-chave. E um outro ponto-chave é o montante de alunos, né? Se a gente for pegar ali, esse número já é um pouco maior, né? 72,5% dos alunos, eles são alunos que vêm das universidades, estão nas universidades privadas, o que mostra, né, pelo tamanho do número de alunos, a importância que esse setor tem para a educação como um todo, porque a gente não pode pensar a educação só como segmentada, né? Se a gente tem um grande número de alunos, 8 milhões de alunos, e esses alunos, a maior parte deles estão nas universidades privadas, então qualquer política pública que for feita tem que ser feita para beneficiar tanto os dois lados,
mas tem que também entender que o lado das universidades privadas, os estudantes das universidades privadas, eles também precisam ser organizados de modo que o setor não entre num eventual colapso, né, por conta da situação atual com a pandemia. Tá? Então, esses são dados importantes, mostrando um pouco a evolução. Oi? Doutor Matheus, por favor, precisa interromper rapidinho sua apresentação, porque ela está congelada. Aí, tá. Então, eu vou pedir ao Pedro, lá no departamento do setor técnico, do setor de informática, para resolver essa situação. Um minuto só, por favor, doutor Matheus. Assim que resolver, já aviso ao senhor. Matheus, é Souza. Ele não está no modo de apresentação, entendeu? Ficou congelado naquele primeiro slide. Ah, então deixa eu voltar lá no primeiro slide, senhor. Peço desculpas a todos aqui. Ô, professor Matheus, bom dia. Aqui quem fala é Pedro. Acredito que tenha sido compartilhada a janela... Pode ter sido a janela do PowerPoint e não da apresentação. Você certo. Pode fazer o seguinte, exatamente, você inicia a apresentação sem compartilhar e vai aparecer a janela da apresentação. E aí, certo, ao compartilhar, você escolhe a da apresentação, a que está sendo apresentada, porque ele fica com duas janelas ativas, a do PowerPoint, que era a que estava sendo mostrada, né, do aplicativo, e a da apresentação. Você quer que eu... compartilhe a janela da apresentação, é isso, né? Isso. Eu acho que consigo fazer aqui, vamos lá. Foi agora? Peraí, ela ainda não está mostrando... Ela... Pronto, mas apareceu aí a do PowerPoint. Clique no botão ali, slideshow, né, no play, para ele ativar a apresentação, só para a gente ver aqui. A parte superior direita. Eu já cliquei, apareceu? Não, ele está aparecendo justamente a do PowerPoint. Bom. Posso apresentar assim? Eu acho que não tem problema para mim, não, se vocês não se incomodarem, entendeu? Acho que não faz, não quero tomar mais tempo do que o necessário para todo mundo. É, ela é visível. Para melhorar, você pode até ocultar essa janela direita, na esquerda, pronto, que tem slides e outline. Pronto, fica melhor. Pronto? Melhor? Pronto. Melhorou. Agora, pronto, consigo passar. Bom, só recapitulando, né, eu já tinha falado as estratégias, então tinha, não sei se esse slide apareceu, mas eu vou falar rapidamente sobre ele, que são as estratégias que a gente tem para as universidades públicas, universidades privadas e para o ensino à distância de modo geral. E lembrando que tudo isso depende de financiamento público, né, depende de um grande contingente de financiamento público, né, a ordem, se eu for colocar aqui uma informação básica para vocês, né, a apresentação do FIES, a junção FIES, ProUni, representa mais ou menos 16 bilhões de reais em 2015, 2017 vai para um pouquinho mais, 2018 um pouquinho mais. Tá? E em comparação, as 63 universidades federais, elas representam algo em torno de 7 bilhões, perto de 8 bilhões de reais em termos de orçamento. Bom, eu já tinha explicado essa evolução, não sei se apareceu, mas são dois gráficos importantes, porque de um lado mostra o quanto esses programas de justiça social eles cresceram nos últimos anos, e, por outro lado, né, por outro lado da moeda, mostra o quanto as instituições também são dependentes desses programas, porque, junto com os programas, elas cresceram também. E, então, assim, não é conveniente se colocar toda uma infraestrutura, organizar todos os recursos humanos em termos de professores, e, de repente, você não contar com o processo evolutivo desse financiamento, desse fundo, para fazer crescer a educação. E vale ressaltar também que nós estamos bem abaixo daquilo que é requerido para a população de 18 a 24 anos, que é uma população alvo para a educação, né, uma população alvo para a educação superior, em termos de número de alunos. E a gente está bem atrás, inclusive, de outros países, né, que dentro dessa população conseguem atingir um grau de eficiência muito maior. Tá? E eu destaquei também, né, o número de alunos, né, que isso representa, ou seja, qualquer política pública que for pensada pelo Ministério da Educação, por natureza também tem que pensar o setor da educação privada, porque se a gente não olhar esse lado, a gente está esquecendo de um grande contingente de alunos e, consequentemente, a gente está colocando a educação do país em risco. Tá? A gente teve algumas decisões centrais, eu não vou fazer um histórico longo aqui, mas uma decisão central que contribuiu muito para esse
crescimento e depois para essa ruptura foi tomada no governo Dilma, de 2011 para 2016, só para os senhores entenderem, né, a taxa de juros do FIES ela foi reduzida substancialmente ali em 2010, por isso que houve esse crescimento acelerado, mas ao mesmo tempo, com a crise financeira de 2015 em diante, esse veículo de crescimento, que era o FIES para a educação, ele foi interrompido. Interrompido de que maneira? A quantidade de fundos para novos aderentes diminuiu bastante, só se mantendo aqueles que realmente já estavam contratados, e lembrando que educação, tudo em educação tem que ser pensado em ciclo. O quanto tempo o aluno leva para se formar e quanto de benefício eu estou trazendo durante esse ciclo. No governo atual, eu falo daqui a pouco do governo atual, mas uma das coisas importantíssimas para o cenário global que foi feita pelo governo Dilma, e eu acho que vale ressaltar isso, porque mais na frente eu vou falar da pandemia no cenário global da educação, foi um programa chamado Ciência em Fronteiras, um programa que a presidente Dilma colocou como meta ter 100 mil alunos brasileiros no exterior, e conseguiu fazer isso, mas, infelizmente, né, como muitas coisas do Brasil, esse programa foi interrompido. Primeiramente, foi reduzido substancialmente de 100 mil para 5 mil bolsas, e depois o sentido desse programa ele foi perdido, mas ele causou assim, um enorme impacto, uma enorme possibilidade para alunos, principalmente da minha geração e dos meus alunos, a poder se engajar globalmente. Eu acredito que muitas das coisas que eu fiz, muitas das possibilidades que eu tive, inclusive como docente, fora do país, veio dessa esteira, dessa visão de que nós, enquanto membros da ciência, enquanto educadores, enquanto professores, temos que dialogar, né? Temos que estar próximos, e o Estado criando mecanismos para que a gente pudesse estar próximo, pudesse dialogar e pudesse fazer ciência. Então, esse é um ponto importante que depois desse 2015 em diante, meio que se perdeu também, e que muito está se custando muito caro para muitas instituições retomar isso. Bom, no governo atual, a gente ainda não tem clareza de quais são as estratégias, isso eu estou falando desde 2019, o futuro desses programas de justiça social, tanto o FIES como o PRONE, ele foi colocado de modo incerto. A gente viu ali no começo do ano passado um corte muito forte no orçamento das universidades privadas, ou das universidades públicas, desculpe, das universidades federais, tá? E a gente viu também todo um engajamento em torno a modificar o setor pela desregulamentação, né? Que tem os seus lados positivos, mas também tem os seus malefícios. Então, é preciso compreender que toda essa discussão política, né, se a gente vai diminuir a carga burocrática e como a gente vai transformar essa diminuição de carga burocrática em eficiência e qualidade da educação. Então, isso não está muito claro. Então, eu coloquei ali os resultados desse panorama do governo do atual presidente, ainda a ser determinado, né? Até mesmo porque a gente, no momento atual, a gente ainda está até sem o ministro, né? Foi indicado o ministro, mas ainda não foi nomeado, e a gente não sabe ainda, de fato, como vai ser os novos rumos que esse novo arranjo político vai dar para o cenário da educação. Mas a gente sabe que esse cenário é extremamente complicado, né? A pessoa que estará assumindo, que vai assumir o cenário, ela vai assumir um cenário muito complicado por conta da Covid. A Covid nos privou, enquanto professores, do nosso reduto maior, que é a sala de aula. E não só isso, né? Ela colocou a gente numa situação de extremo desafio, que é como ressignificar não só o papel de ser professor, mas também o papel de a gente poder tá atuando, quais são as metodologias que a gente vai estar usando em sala de aula, como fazer os alunos se engajarem, como fazer os alunos não desistirem, né, do seu sonho de se formar, e eu vou mostrar um indicador já do quanto isso está complicado, e a gente, né, tentar fazer com que o setor saia dessa experiência um tanto quanto mais sofisticado que ele já era. E eu vou voltar ali a colocar para vocês, né, o quanto importante é certas situações. Por exemplo, o cenário de mobilidade, que a gente chama de mobilidade internacional, que é como todo esse trânsito entre pesquisadores, estudantes, ele vai mudar radicalmente. Na segunda-feira da semana passada, o presidente Donald Trump ele emitiu uma ordem executiva eliminando algumas categorias de visto, que são cruciais, por exemplo, para as universidades.
E isso, veja, nós estamos na metade, né, no meio do ano, na virada de semestre para o outro, então os senhores imaginem que um grande contingente de alunos provavelmente iria começar as aulas agora em setembro e não vão poder começar as aulas porque eles não podem se matricular, porque eles não terão visto. Né? E isso, e para vocês terem ideia, o drama que está em torno do cenário quando a gente pensa em educação do ponto de vista global. E do outro lado da moeda, se a gente for olhar, todas as situações remotas, né, que a gente tem aqui, elas tendem a transformar também essa noção de que a pedagogia ela pode ser mais inclusiva, que a educação ela pode ser mais inclusiva, e que é nosso papel como educador atingir mais pessoas, porque o nosso país precisa de mais gente se formando, tá? Ah, então eu coloquei aí a informação, né, que eu vinha falando, isso aconteceu segunda-feira passada, né, da suspensão dos vistos. Se vocês pensarem, só a China envia mais ou menos 150 mil alunos por ano para os Estados Unidos. Né? Então, do ponto de vista global, a pandemia vai forçar uma nova redireção para a educação. Ela não vai ser mais do mesmo jeito. Né? E a ideia, né, pelo menos pelo que eu li da legislação que saiu segunda-feira passada, a ideia é que essa suspensão se mantenha até pelo menos 2021. E como tudo é amarrado, né, ao visto, isso vale para múltiplos países, como tudo é amarrado na permissão, então você não consegue nem fazer o processo de matrícula em si. Então, vai precisar de toda uma reengenharia das instituições para que elas continuem fornecendo esse tipo de serviço. Isso não é a realidade do Brasil, porque nós temos poucos alunos internacionais nas nossas instituições, mas é uma realidade nossa também, porque muitas vezes nossos pesquisadores, alunos, estão em plena colaboração, né, e precisam desse ir e vir, desse trânsito para fazer as coisas acontecerem. Eu sou um perfeito exemplo disso, né, eu passei esse semestre todo me dividindo entre atividades aqui no Brasil e atividades nos Estados Unidos, e voltei dos Estados Unidos justamente no momento que a pandemia, ela, lá para meados de março, ela começou a se intensificar muito na Nova Inglaterra, e a universidade literalmente diz, olha, todo mundo precisa ir para casa, não vamos ter mais aulas presenciais, e tudo vai ser reagrupado de uma outra maneira. E a gente está vendo que essa outra maneira ela vai persistir para o segundo semestre, e a gente não consegue ainda vislumbrar com clareza e com calma um cenário, uma saída, um momento de saída para isso. A título do que o Dr. Souza colocou na apresentação dele, muito bem colocado, né, porque o cenário pandêmico ainda não se mostrou, né, os dados da pandemia não se mostraram ainda pertinentes o suficiente para a gente conseguir ter uma perspectiva mais ampla de futuro com relação a ela. Tá? E mais um ponto é de fundamental importância, e eu gostaria de remontar a fala do doutor Netônio, que realmente eu fiquei muito feliz quando ele fala da solidariedade. Se a gente for olhar do ponto de vista da solidariedade, é o que eu acho que a educação mais tem feito nesse momento, que é um papel solidário. Porque muitas instituições, não só do Brasil, mas ao redor do planeta, se desdobraram literalmente para manter a educação funcionando. Porém, entender que o papel do educador, nesse momento, ele é de crucial importância. O desenvolvimento da sociedade não pode parar. E a gente precisa ser solidário. Né? Seja ele na hora de a gente fazer as sessões, né, que o doutor Pina falou muito bem, da Academia Sergipana de Letras, seja aqui nesses webinários do Tribunal de Contas, seja eu, professor Matheus ou professor Souza, na sua respectiva sala de aula, fazendo com que o papel da educação continue, mesmo num cenário tão incerto. Então, se a gente for olhar o Brasil, né, o cenário do Brasil, essas modificações elas ainda são mais complexas. Né? Primeiro, porque a gente vai precisar de uma revisão radical na oferta de ensino. Né? E lembrando aos senhores que o Ministério da Educação, ele é um gigante em termos de burocracia. Então, você não se move, você não faz absolutamente nada no Ministério da Educação sem que haja uma portaria, sem que haja um decreto, sem que haja, certo, uma regulamentação em torno disso. Né? Um ponto crucial que está sendo, né, aventado muito nesse momento é a evolução do ensino híbrido, né, que é a possibilidade de a gente ter um grupo de disciplinas online e um grupo de disciplinas presencial para o momento pós-pandemia. Né, sendo feita toda uma revisão aí muito por parte das instituições, das metodologias didáticas, aquilo que funciona e aquilo que não funciona do ponto de vista tanto para a sala de aula remota quanto para a sala de aula presencial. Né, uma utilização muito maior das ferramentas desenvolvidas no ensino à distância.
E isso, vale ressaltar que o ensino à distância no Brasil, por muitos anos, foi uma coisa assim, de menor perspectiva, e quando a pandemia chegou, o ensino à distância se tornou a nossa última esperança, né? Ou a gente migra por ali, ou tudo tinha que parar. E há certas ferramentas do ensino à distância que elas são fundamentais para que o processo continue andando, e a gente está usando uma delas, que é o Microsoft Teams, existem outras que são de fundamental importância. Outro ponto extremamente importante é que a gente precisa aprimorar nossa aula, né? No início da minha apresentação, eu fui traído pela tecnologia, né? Funciona, não funciona, mas o quanto a gente tem que estar atento para que as coisas realmente cheguem ao destinatário, que é o nosso aluno, porque o maior interesse, né? Eu como educador, eu sempre olho assim, né? Eu acho que eu posso estar falando aqui de conteúdo, posso estar colocando informação para vocês, mas se a gente realmente conseguir tocar o aluno e ele conseguir ter uma perspectiva a partir disso, o nosso trabalho fica muito mais em evidência. Tá? Uma outra mudança importante é no ritmo de pesquisa, eu acho que nesse ponto a Covid tornou tudo uma situação emergencial, e isso tem sido uma realidade na área de saúde, isso tem sido uma realidade para os pesquisadores que estão aí em busca, né, uma busca frenética por conta de se encontrar uma solução, né, para uma vacina, mas também tem sido uma realidade para pesquisa interdisciplinar, né? O que é que eu estou chamando de pesquisa interdisciplinar? Por exemplo, eu tenho colaborado muito com docentes da física para fazer trabalhos estatísticos sobre a Covid. E se a gente for pensar que eu, professor de psicologia, né, que fiz toda a minha formação em psicologia, que tenho muito mais um apreço pela literatura do que pela ciência, vamos dizer assim, mais dura, estou colaborando com eles para que os dados que a gente está coletando sejam de fiel uso para a sociedade. Né, para que a gente possa tomar decisões mais informadas. Então, essa pesquisa interdisciplinar, ela tem sido fundamental nesse novo cenário. Tá? E, pegando o eixo da internacionalização, quando se pensar o cenário global, a tônica agora é a colaboração. Ou a gente colabora, ou a gente não vai sobreviver esse cenário. Do lado direito, aí, coloquei para vocês alguns indicadores do Brasil, para vocês sentirem naquele grupo de alunos, que é o que compõe mais ou menos 75% do alunado brasileiro, que é o aluno de instituições privadas, o quanto esse cenário também é dramático, porque a evasão, ela tem crescido, assim, é um patamar preocupante, né? E se vocês olharem o gráfico, no meio do gráfico ali está justamente 2015, né? Esse é o gráfico que está em cima da tela, e vejam que o atual momento, a projeção mais preocupante, o cenário mais preocupante, já alcança um nível muito maior, em um curto espaço de tempo. A gente está falando, assim, de 3-4 meses, o quanto o cenário econômico piorou, o quanto a dependência de fundos dessas instituições, ela aumentou, e o quanto a evasão, ela pode ser um problema muito maior. E a inadimplência também, né, quando se junta a inadimplência, se junta a tudo. Quantas pessoas realmente estão sem condição, né, de arcar com a educação nesse momento. O que reforça ainda mais essa noção de solidariedade, né, que o doutor Antônio colocou, e que é importante a gente traduzir essa noção em políticas públicas efetivas, porque se a gente está perdendo alunos, se os alunos estão deixando de estudar, a gente está deixando de formar pessoas que vão certamente contribuir no quadro social do nosso país. Tá? Por fim, eu só queria fazer um resumo e terminar. Eu falei aqui do atual governo, né, do governo do presidente Bolsonaro. Eu acho que ainda a educação, com a pandemia e antes da pandemia, que já estava em modo de desconstrução, era precisa, nesse momento, 3 coisas. Precisa estabelecer objetivos, porque nem o ministro atual, nem o antecessor do ministro atual conseguiram estabelecer objetivos claros para a educação. E a gente não pode perder o norte, literalmente, na educação, com discussão amplamente ideológica, sem estabelecer objetivos claros que permitam com que a gente desenhe um plano, né, e permitam que a gente coloque esse plano em execução, tá? Isso, esses 3 pontos aqui, eu acho que são fundamentais nessa discussão. Os senhores me desculpem a minha limitação de inteligência, mas eu ainda não consegui ver com clareza quais são os objetivos, e se a gente for pegar a pandemia no cenário da educação muito mais amplo do que a educação superior, esse problema é muito maior. Se a gente for pegar o cenário da educação do ensino médio, ensino fundamental, que também são amplamente dependentes de fundos do governo para fazer seu processo andar, esses objetivos não estão claros, o plano não está claro, e muito menos a execução desse plano aí, que não está claro, não está sendo posto em ação.
Tá? Então, do ponto de vista das universidades públicas, é preciso rever essas restrições orçamentárias, preciso ir para frente e questionar essa questão da autonomia, né? Eu entendo a universidade como um espaço do contraditório, do diferente, do distinto, então é preciso sair desse debate ideológico que muito nos custa, e também tentar entender o lado do docente, né? Porque realmente, se a gente olhar a taxa de desemprego no Brasil, é 12,6% em abril, essa taxa de desemprego entre os docentes é muito maior, tá? E, por fim, a gente vai precisar realmente uma mudança total na arquitetura de ensino, tanto no Brasil quanto nos outros países. Eu tenho acompanhado mais de perto os outros países, e tenho visto que isso, desde que a pandemia começou, o esforço dessa arquitetura de ensino, que eu estou chamando de arquitetura de ensino, é como a gente realmente monta os cursos, como a gente realmente monta a famosa grade curricular, né? Esse esforço já vem sendo feito, mas aqui no Brasil a gente tem sentido que isso tem sido muito a cargo das próprias instituições encontrarem o jeito certo de fazer o caminho, sem que o Ministério, o MEC, ele estabeleça objetivos claros para que a gente possa desenhar ali um plano mais efetivo. Bom, eu queria, meu último slide, antes de mais nada, agradecer. Eu fico muito honrado com esse convite, especialmente vindo do Dr. Pina. Eu passei um semestre, eu acredito que, Dr. Pina, esse semestre foi dos últimos 70 e tantos anos de educação, ou mais, foi o mais desafiador por conta da pandemia. Eu sou muito jovem, mas pelo que eu tenho conversado com os colegas, foi um desafio imenso para todo mundo, tá? E eu um outro motivo que eu também me sinto muito honrado, que o senhor sabe, eu esse semestre fui convidado para ser professor visitante na Harvard, né, no Departamento de Literatura, muito por conta de um livro que nós dois trabalhamos juntos, e que isso me deixou muito feliz. E ser convidado para fazer essa conferência hoje, que marca que hoje é o meu último dia como professor visitante. Então, eu considero que eu estou fechando o meu ciclo como professor visitante, como visitante da universidade, com chave de ouro, vindo aqui falar para os senhores num painel tão distinto, com pessoas tão iluminadas, né, com tantos saberes, de poder fechar esse ciclo que foi extremamente importante para a minha carreira, com essa apresentação. E o senhor apoiou muito bem, né, porque desde que eu recebi o convite, eu tive com o senhor para ter uma orientação, né, uma orientação muito mais de pela nossa amizade, desse ciclo. Então, eu queria agradecer ao senhor em nome de todos os membros aqui do tribunal, tá? Agradecemos nós, doutor. Professor Dr. Matheus Batalha Moreira Neri, eu estou atropelando a boa ordem dessa reunião para lhe dizer da emoção que me dá trazer uma pessoa com a sua experiência internacional para fazer aqui esta apresentação que vimos. Será muito proveitosa para todos nós, muito mais ainda para os governos, que precisam não apenas comandar o processo de reordenação da educação privada, mas, sobretudo, suprir as necessidades da educação pública. Nós estamos vendo que aqui temos professores universitários, e você nos traz essa luz para o que será, o que deverá ser, pelo menos, o nosso futuro. Eu vou passar a palavra para anunciar o novo palestrante, mas muito obrigado, professor doutor Matheus Batalha, pela contribuição a este seminário virtual. Eu quero. Muito obrigado, doutor Pira. Muito obrigado, doutor Matheus. A partir de agora, desse momento, nós vamos ter, então, o nosso último palestrante, que é o professor doutor Padre José Lima, poeta, escritor, membro da Academia Sergipana de Letras. Passamos, então, a palavra ao nosso diretor, conselheiro Carlos Pina, que fará a apresentação desde aquele que vai encerrar essa manhã, se me permite, doutor Pina. Então, essa manhã não, esse dia tão proveitoso. Com o senhor, doutor Pina. Afinal,
as intercorrências de impropriedades e desatinos nas ações públicas e privadas que decorrem do pretendido combate ao vírus que se espalhou pelo mundo e tem causado imenso dano ao Brasil, é o quadro no qual situará suas lições e advertências um dos mais operosos e ilustres intelectuais sergipanos da atual geração. O sacerdócio católico que o palestrante exerce com proficiência e cuidado é, sem dúvida nenhuma, um atributo a mais para a qualificação do enfrentamento desse tema, que é delicado. Não bastassem a larga experiência no magistério, o pendor literário com que adorna suas considerações e a vivência desta delicada matéria da moral e da ética em um momento de tanta angústia, de tanto sofrimento e de tanta expectativa. Este tema, todavia, vai ser desenvolvido de uma maneira que nos remonta à tradição da casa. Nós sempre temos, nesses seminários, falando por último, alguém do próprio tribunal. Temos tido, invariavelmente, ou um conselheiro, ou um procurador, ou um servidor, alguns dos quais poderiam ter sido convidados e teriam tido, certamente, um belo desempenho para encerrar esse nosso encontro de hoje. Quando pensamos na organização geográfica dos palestrantes, calhou que o professor acadêmico, escritor e sacerdote Zé Lima Santana ficasse em derradeiro lugar. E aí, então, surgiu uma solução que condensou o tempo que nós tínhamos para essa atividade de hoje, esse seminário, porque se precisávamos de alguém do Tribunal de Contas, ninguém melhor do que Zé Lima de Santana pode representar a todos os corpos, aos integrantes do Conselho, ao Ministério Público, de quem ele foi professor de gerações, porque ao anunciar este seminário, o procurador-geral do Ministério Público, doutor Luiz Alberto Menezes, disse: presidente, se dirigindo a mim como presidente, mas em relação à direção da escola, o senhor agiu muito bem em convidar o professor Zé Lima, meu professor. Portanto, nós economizamos a fala de alguém do tribunal, porque teremos alguém do tribunal, de cuja estrutura foi relevante servidor, inclusive em cargos diretivos. E, com isso, eu quero dizer que estamos novamente nos sentindo absolutamente em casa, ao receber aqui o professor acadêmico, escritor e sacerdote José Lima Santana, meu amigo, amigo a quem dedico uma especial admiração, para nos falar sobre este tema da ética diante de um cenário que nos surpreende a cada dia. Ontem nós estávamos terminando, e o professor Zé Lima se lembra disso, estávamos terminando uma apresentação dele,
quando um dos nossos assistentes, o presidente da Sociedade Médica de Sergipe, nos traz uma notícia estarrecedora. Compras de materiais pagos antecipadamente para proteção de membros do corpo hospitalar de Sergipe foram simplesmente desviados. Então, essas coisas que estão acontecendo no Brasil, e que nós não temos notícia de pelo menos acontecer com essa frequência, coisas que acontecem no Rio de Janeiro, que são inacreditáveis, o desvio de recursos, a absoluta e desavergonhada incapacidade que têm demonstrado algumas autoridades e alguns empresários de se prevalecer do momento de sofrimento para tentar lucrar mais um pouquinho com esta situação, tudo isso nos faz pensar que é preciso mesmo refletir em que é que nós falhamos. Nós, que fomos ou somos professores, nós que fomos ou somos autoridades públicas, nós que temos o dever de advertir quando as coisas que não são adequadas estão acontecendo, nós somos ainda chamados a contemplar um cenário de terra arrasada, um cenário de lei da selva, um cenário de salve-se quem puder, no momento em que deveríamos estar seguindo a orientação que nos passou recentemente, agora há pouco, o desembargador Netônio Machado e os outros palestrantes. É preciso solidariedade, é preciso fraternidade. E é com esse propósito que nós agora vamos ouvir o nosso conferencista, a quem eu quero desejar, como tenho feito para todos, que tenhamos uma boa aula. A palavra é sua, reverendo padre, professor, acadêmico e escritor José Lima Santana. Querido amigo, companheiro Carlos Pina, eu sou um homem que me emociona facilmente. E Vossa Excelência acaba de me deixar com os olhos marejados. Eu ingressei no serviço na Prefeitura de Nossa das Dores em julho de 73, contratado como professor primário, aos 18 anos de idade. Mas no ano seguinte, eu fui nomeado diretor do departamento da Fazenda do município, que corresponde hoje à Secretaria de Finanças. E eu tenho uma vontade enorme de trabalhar no Tribunal de Contas do Estado. Quando recebia as inspeções do tribunal, eu ficava sempre atento para aprender, sobretudo com um velho servidor daquela casa, desde o início, professor Leonardo. Eis que, no dia 1º de maio de 77, um domingo, embora estivesse com hemorragia nasal muito forte, numa das salas do Ateneu Sergipense, eu me submeti a um concurso público para o cargo de auxiliar de controle externo, nível médio, quando eu estava também começando a estudar direito na UFS. Fui aprovado em 4º lugar, eram 13 vagas. Fui nomeado pelo presidente Cabral Machado em julho de 77. E a composição do nosso tribunal era Cabral Machado, Zé Amado Nascimento, Moreira Filho, Juarez Alves Costa, Dr. Joaquim, Dr. Carlos Alberto e Dr. João Evangelista. Pavá Machado e Zé Carlos de Souza, os nossos procuradores. Alberto Leite e o meu professor de Ciências das Finanças, Gilson.
Cajueiro de Holanda, os nossos auditores. E ali eu fiquei um breve tempo, mas um tempo em que colhi boas amizades e um aprendizado extraordinário para toda a minha vida. Agora, aqui estamos nós. Eu diria que aqui estou de volta ao nosso Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. Mas a minha responsabilidade é enorme, conselheiro Pina. Depois de ter ouvido o Vitor, que foi meu aluno do curso de Direito da UNIT, brilhante aluno, o meu querido confrade da Academia Sergipana de Letras Jurídicas, meu colega, como professor da UNIT, meu colega na diretoria da DESO, ele como presidente, eu como diretor financeiro e que acabei sucedendo brevemente na presidência da DESO, o meu cardiologista, doutor Souza, o Matheus, com quem temos convivência agora na Academia Sergipana de Letras, virtualmente, a responsabilidade é enorme para mim de fechar estas conversas de hoje. Eu quero pedir vênia a todos aqueles que estão conosco, conselheiro Pina, para começar falando de um fato acontecido em 1835, quando o presidente da província de Sergipe, Manuel Ribeiro da Silva Lisboa, no seu pronunciamento à Assembleia Legislativa Provincial, que se instalara nas províncias daquele ano, criadas que foram pelo ato adicional de 1834. Ele dizia que o inspetor do Tesouro da província do Estado de Sergipe, naquele ano de 1835, tinha sacado diversas quantias dos fundos da província, arrecadados pela mesa de arrecadação da província da Bahia, e sem nenhuma fiança, tinha adiantado essas quantias a dois fornecedores da província de Sergipe. E dava notícia o presidente da província de que o procurador fiscal do Tesouro da província encontrava naquela atitude do inspetor do Tesouro um crime de peculato, porque tinha deixado sem fiança essas quantias que foram antecipadas a fornecedores. Mas há um outro fato que eu quero lembrar e que fiz questão de relatar na história do tratamento básico em Sergipe, é que na presidência de Martinho Garcês, já na República, em 1897, tendo o Estado de Sergipe como vice-presidente, como era denominado na época o governador, vice-governador, o capitão José Joaquim Pereira Lobo e Martinho Garcês, que foi um dos mais brilhantes professores de Direito Civil do Rio de Janeiro. Há quem diga, até conselheiro Pina, dos dias de hoje, que o melhor livro jurídico sobre nulidades dos atos jurídicos foi aquele escrito por Martinho Garcês até os dias de hoje. E Martinho Garcês, como professor no Rio, licenciou-se por 4 meses para ir dar aula. E o vice-presidente Pereira Lobo assumiu a chefia do governo. Martinho Garcês acabara de contratar o coronel Aristides Navarro, um sergipano que morava em Vitória do Espírito Santo, para construir o sistema de abastecimento de água de Aracaju. Um contrato que foi feito e que, depois de assinado o contrato, o Navarro disse que não tinha dinheiro para fazer a obra. E o Estado de Sergipe, que queria a obra, então, fez um contrato de empréstimo de 300 contos de réis, dividido esse valor em 5 parcelas de 60 contos. E fez a entrega da primeira parcela de 60 contos. E as demais parcelas seriam pagas à proporção que a obra fosse feita. Quando Martinho Garcês voltou ao exercício do governo 4 meses depois, o vice-presidente tinha antecipado todo o valor do contrato de empréstimo de 300 contos de réis.
e tinha abandonado a obra que, segundo notícia de Martim Garcês, a Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe não valia mais do que 100 contos de réis. Logo, o Aristides Navarro tinha embolsado 300 e feito obra de, no máximo, 100 contos de réis, embolsando, portanto, indevidamente 200 contos de réis dos pobres cofres do Estado de Sergipe. Martinho Garcês denuncia o vice-presidente à Assembleia Legislativa. A Assembleia, de acordo com a Constituição do Estado de Sergipe, de 1892, processa o vice-presidente do Estado. Mas o que aconteceu? Com o tempo, a Assembleia Legislativa vota uma lei para que o Estado de Sergipe receba aquela má principiada obra, como disse Garcês, que não valia mais do que 100 contos de réis. 92, que ele disse, processa pelos 300 contos de réis que o Estado de Sergipe pagou indevidamente ao Navarro. Naquela época, conselheiro Pina, e os demais que estão conosco, o orçamento do Estado de Sergipe era de 1.400 contos de réis. Se a obra recebida por 300 contos de réis só valia no máximo 100 contos de réis, Sergipe perdeu um sétimo de todo o seu orçamento do ano 1897. São dois fatos tristes, lamentáveis, ocorridos na gestão pública do Estado de Sergipe. Quando nós falamos do artigo 37 da Constituição Federal, da principiologia jurídica que abarca a administração pública do nosso país, das três esferas federativas, União, Estados, DF e Municípios, nós temos que, dentre os cinco, consta o princípio da moralidade. E este princípio da moralidade administrativa foi primeiro teorizado em França por Maurice Henrioux. E nos diz aquele grande jurista administrativista francês que a moralidade da administração pública não diz respeito à moral pessoal de cada gestor, mas sim à moral extraída do interior da administração pública. O nosso procurador do Ministério Público de Contas Geral do Estado de Sergipe, meu aluno, como ele bem frisou, o outro procurador, também meu aluno, Eduardo, ouviram palavras minhas nesse sentido nas aulas que lhes ministrei. É preciso que tenhamos este cuidado de extrairmos do interior da administração pública este princípio da moralidade, mas um princípio que possa se assentar devidamente na gestão pública. O professor e filósofo Mário Sérgio Cortella nos diz: ética é a concepção dos princípios que eu escolho. Moral é a prática desses princípios. Então, precisamos fazer com que a moral esteja presente na administração pública de um modo em geral. Mas, retomando a velha Grécia, Aristóteles, no seu livro endereçado ao seu filho Ética a Nicômaco, ele nos diz: a justiça, então, é virtude perfeita, ainda que com uma qualificação, a saber, que é exibida aos outros e não ao absoluto. Eis a razão porque a justiça é considerada a miúde como a virtude principal, não sendo nem a estrela vespertina ou a matutina tão sublimes quanto a justiça. E se nós falamos em ética na administração pública, nós temos que falar exatamente da justiça. E em se falando em justiça, eu lembro um outro presidente da província de Sergipe, José Martins Fontes, que foi juiz de direito em Itabaiana, e que disse: eu tenho a lei por guia, o direito como princípio e a justiça por fim. Lei
direito, justiça. Essa trilogia deve ser guardada por todos nós, mormente por aqueles que se dispõem a prestar um concurso público e ingressar na carreira administrativa, ou aqueles que são eleitos como mandatários do povo para gerir os recursos públicos. Diz ainda Aristóteles, na Ética a Nicômaco, a conduta do homem virtuoso é frequentemente orientada pelos interesses de seus amigos e de sua pátria, sobretudo, e que ele, se necessário, dará sua vida por eles. Ele abrirá mão da riqueza e do poder e de todos os bens que os homens lutam para conquistar, se só com isso puder assegurar a nobreza para si mesmo. A nobreza está, portanto, de todos aqueles que militam na gestão pública, na grandeza dos seus atos, fazendo com que estes seus atos possam se dirigir exatamente à consecução daquilo que é objetivo do Estado, o interesse coletivo, o bem comum. Mas o que vem a ser esse bem comum? Ensina-nos o professor Miguel Reale que o bem comum não é a soma do bem de um com o bem de outros. O bem comum é a conjugação harmônica do bem de cada um de nós com o bem de todos nós. No seu livro Ensaio sobre Moral e Política, Francis Bacon nos diz: a instrução e os bons preceitos podem moderar sua impetuosidade, a impetuosidade do homem, pois somente os hábitos têm o poder de domá-la e de mudá-la. Então, que essa impetuosidade seja tomada pelos nossos hábitos, pelo nosso modo de ser, pelo nosso modo de agir. E diz ainda Francis Bacon: o pensamento dos homens depende de suas inclinações. Seu discurso depende de suas luzes, dos mestres que teve e das opiniões que adotou. Suas ações, contudo, são determinadas tão somente por seus hábitos. Então, que os nossos hábitos, que se traduzem nos nossos gestos, nos nossos atos, na gestão pública, não sejam meramente atos, gestos do nosso interior, mas atos e gestos que nós vamos colher da própria administração para servir a todos aos quais nós devemos servir. Vivemos num mundo de conturbação por conta desta pandemia que nos assalta. E é realmente, como disse o conselheiro Pina, é uma situação vergonhosa. Nós sabemos que gestores públicos têm se aproveitado deste momento de fragilidade nacional, mas, sobretudo, de, entre aspas, fragilidade das normativas. Porque nós saímos do curso da normalidade, por exemplo, na aplicação da legislação que nos remetem às licitações e aos contratos administrativos, que eu ensino na Universidade Federal de Sergipe, Administrativo 2. Que nós temos uma legislação que nos faculta fugir das licitações, que nos leva a buscar contratos de forma direta. E isto está fazendo com que, em alguns estados, lamentavelmente, em algumas prefeituras de capitais, sobretudo, nós tenhamos descalabros administrativos. É triste sabermos que há pessoas de má índole que ainda se aproveitam dos cargos que ocupam, das posições que ocupam, para sangrar os depauperados cofres públicos. Nós precisamos fazer com que possamos entender de forma conveniente o alcance daquilo que dispõe a Constituição Federal, como também disse o desembargador Netônio Machado. Nós devemos ser solidários. Mas solidários no sentido de fazer com que nós possamos defender sempre, em quaisquer situações, sobre os interesses individuais
os interesses públicos, sobre os interesses privados, os interesses coletivos. E que nós possamos fazer com que, a cada passo que possamos dar na vida pública, nós possamos dar passos com a dignidade de quem anda com firmeza. Precisamos fazer com que a sociedade brasileira compreenda de uma vez por todas que nós precisamos mudar, que este momento grave de pandemia nos faça refletir para que nós possamos alcançar, pelo menos de início, um meio termo, em termos gestores públicos que possam satisfazer os interesses coletivos e não individuais ou de grupos. Um poeta sergipano bissexto disse num dos seus versos que a vida só é bem vivida quando é partilhada com outras vidas. E diz ainda este mesmo poeta bissexto que nós devemos estar sempre atentos como uma lâmpada acesa, porque nunca há de faltar quem precise da grandeza dos nossos corações, mas que a grandeza dos nossos corações possa estar impregnada na gestão pública. E que nós entendamos de uma vez por todas da necessidade dos controles internos da gestão pública, dos controles externos desta mesma gestão, do controle externo a cargo do Poder Legislativo, que usa como aparelhamento técnico e que tem como aparelhamento técnico os tribunais de contas. E eu fico muito feliz por ter pertencido a esta casa, a este nosso tão querido Tribunal de Contas. Mas já que nós falamos nesta questão da solidariedade, mas há solidariedade que nos faz fazer com que a nossa atitude, a nossa gestão pública seja, sim, uma gestão de lisura, uma gestão que possa dela, não cada um de nós gestores públicos, eu que já não sou mais, mas todos aqueles que o são, mas todos nós cidadãos, de nos sentir orgulhosos desta mesma gestão, quando ela foi escorreita, quando ela fazer com que os recursos públicos sirvam exatamente para o atendimento das nossas necessidades públicas. O poeta inglês John Donne te inspirou com o seu poema um dos mais famosos livros da literatura universal, de Hemingway, Por Quem os Sinos Dobram. Ele diz: nenhum homem é uma ilha inteiramente isolado. Todo homem é um pedaço de um continente, uma parte de um todo. Se um torrão de terra for levado pelas águas até o mar, a Europa fica diminuída como se fosse um promontório, como se fosse o solar de teus amigos ou teu próprio. A morte de qualquer homem me diminui, porque sou parte do gênero humano. E por isso não me perguntes por que os sinos dobram, eles dobram por ti. Se alguém falece hoje na minha cidade, em Nossa Senhora das Dores, no meu estado de Sergipe, no meu Nordeste, no meu país, o Brasil, no nosso continente, América Latina, ou em todo o continente americano, ou em qualquer parte do mundo, é um pedaço de cada um de nós que vai. Porque o que está tombando agora, nós sabemos que está tombando, nós sabemos que tombou, mas nós não sabemos quem tombará amanhã. Portanto, que neste momento de pandemia, que neste momento grave da vida nacional, os nossos gestores públicos tenham a consciência de que são gestores públicos e que, como disse Norberto Bobbio, a democracia é o governo em público. Ou seja, o governo desnudado, que esteja no nosso país, cingido pelo artigo 37 da Constituição Federal, dos seus princípios de atendimento à legalidade, à impessoalidade, à moralidade, à publicidade e à eficiência. Que nós possamos nunca perder de vista a necessidade
de implementarmos a ética e a moral dos nossos gestos, dos nossos atos na nossa gestão pública. Que este momento de pandemia não seja momento para surrupiar os dinheiros públicos, mas para bem aplicá-los em benefício do bem comum. Esta é a minha humilde participação, conselheiro Pino. Com a palavra, o conselheiro Spina, para se referir ao nosso mestrante, doutor José Lima Santana, que encerra esse dia, essa tarde. Doutor Pino. Meu caro professor, confrade, reverendo José Lima Santana, quanta falta nos faz esse tipo de exortação que não se deve fazer apenas nos púlpitos, que não se deve fazer apenas nas tribunas de tribunais ou de assembleias, mas que cabem perfeitamente neste momento mas ditas através de palavras de quem tem a tripla condição de educador, de sacerdote e de escritor, que nos dirige essa exortação tão oportuna e tão necessária neste momento. O objetivo da nossa reunião de hoje foi, certamente, conseguido. Eu quero, portanto, agradecer ao professor Vitor Hollenberg, ao desembargador, e agora já trato como professor, porque ele vai ser um permanente orientador das nossas ações aqui na Escola de Contas, professor doutor Antônio Carlos Sobral Souza, que nos traz informações que são advertências, mas tranquilizadoras, porque temos alguém de sua qualidade a quem podemos recorrer num momento de dificuldades, não apenas de saúde, mas de orientação da própria vida. Professor, jovem, doutor Matheus Batalha Moreira Neri, e, afinal, o nosso professor José Lima Santana. Imaginemos todos quem está nos escutando, servidores do tribunal, servidores no mais amplo sentido, da alta administração do tribunal, do nosso Ministério Público Especial, os nossos servidores de direções do tribunal, nossos servidores da linha de frente na consecução dos objetivos, que são a certificação da boa aplicação dos recursos públicos, e os nossos jurisdicionados, inúmeros, a quem dedicamos esta manhã e já tarde de tão oportunas reflexões, de tão profundos ensinamentos que aqui colhemos. De minha parte, o agradecimento mais sincero e mais efusivo a todos e a cada qual. Quero agradecer à equipe que nos dá suporte administrativo, que está aqui representada por Ana Alice Freitas Costa de Oliveira, e pelos demais, e pelas demais também, membros e membras
da administração da escola, ao pessoal do Tribunal da Tecnologia da Informação, doutor Miguel, doutor Pedro, doutor Kleber, que nos dá suporte na comunicação. Eu quero desejar a todos que tenhamos este fim de seminário de forma muito tranquila. Estamos cumprindo o dever também de certificação da presença nesta atividade didática e será destinada aos alunos que tenham se inscrito, e foram dezenas, e que receberão o respectivo certificado. Mas quero, sobretudo, dizer que aquelas perguntas que teriam que ser dirigidas pela circunstância exata de que estamos no limite do nosso horário, devem ser formuladas diretamente ao corpo técnico da Escola de Contas, serão encaminhadas ao conferencista respectivo, e quero lhe dizer também que é propósito que este assunto que está sendo tratado para Sergipe, por gente de Sergipe, mais do que qualquer outro, deve ser transformado numa publicação que vai servir também de manual de sobrevivência para o cidadão sergipano, para as autoridades sergipanas, para nós que fazemos o Tribunal de Contas e o controle externo da administração pública, porque daqui colhemos da variada origem e especialidade de cada qual dos nossos conferencistas. Indicações preciosas para que, se não nos for dado poder evitar completamente o erro, e pelo menos não tenhamos a desculpa de dizer que não fomos do erro advertidos. Estou muito feliz de ter participado deste momento em que se vê a inteligência de Sergipe em ação, a inteligência de Sergipe cuidando de coisas objetivas, práticas, pragmáticas e necessárias àquilo que nós todos, sergipanos, precisamos ter, ouvir e aprender nesta fase de tantas preocupações, de tantas interrogações, de tantas angústias, como aqui nos traz a fase grave e desconhecida praticamente de todos nós. Dr. Souza mostrou que é um fenômeno cíclico que acontece de 100 em 100 anos. Felizmente não chegamos nem perto dessa idade ainda. O mais próximo de mim de idade é o doutor Netônio, mas descobrimos ontem na Academia de Letras a jovialidade do professor Zé Lima Santana, e ele foi aluno do presidente da Academia, que também nos honra com sua audição, o professor e presidente Zé Anderson Nascimento, e, portanto, deve ter começado a sua vida pelas indicações que tivemos, indicações cronológicas, deve ter começado a sua vida de estudante muito cedo ainda, criança de colo. E nós que somos um pouco mais maduros do que os três outros conferencistas, porque doutor Souza, doutor Matheus e doutor Vitor são, evidentemente, muitíssimo mais jovens do que todos nós, é a esperança que tem, que nós tenhamos a quem passar o bastão, nós mais velhos. Mas não devemos nos economizar nessa linha de aconselhamento,
de reflexão e de advertência devidas essas reflexão, advertência e aconselhamento a toda a sociedade sergipana. Eu quero, ao declarar encerrada essa sessão, voltar a palavra ao jornalista Carlos França, a quem mais uma vez agradeço, agradecendo especialmente a administração do Tribunal de Contas, hoje chefiada pelo conselheiro Luiz Augusto Carvalho Ribeiro, pelo apoio que tem dado para que produzamos matéria desta qualidade em favor da sociedade sergipana, porque no Tribunal de Contas não basta produzir a certificação e a liberação de responsabilidade das contas públicas. É preciso que humanizemos o tribunal, que humanizemos as nossas decisões, que tenhamos a noção da complexidade dessa sociedade em que vivemos e do momento histórico que atravessamos. Muito obrigado a todos, muito obrigado mesmo. E vamos nos encontrar presencialmente no lançamento do livro que vamos produzir com essas manifestações dos senhores no dia de hoje. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. França. Muito obrigado, doutor Carlos Pina, obrigado a todos que participaram desse evento e apenas para pedir a todos aqueles que participaram, que ainda não preencheram os formulários, que pagou os preencha para que possam ter direito aos seus certificados, que estará disponível a partir de amanhã no nosso site www.tce.se.gov.br/ecojá. Muito obrigado a todos, muito obrigado, doutor Carlos Pina. França, por favor, França. Depois você diga ao conselheiro Pina o que aconteceu em Brasília com um determinado poema que você recitou. Tá bom. A questão da lua, né? Eu digo depois. Mas eu pensei que só ia dizer. Não vamos falar nesse assunto, não. Deixa para outra vez. Vamos encerrar. Acho bom, acho bom. Obrigado a todos e até a próxima. Começa a falar mais. Até a próxima. Muito obrigado, muito obrigado.